Já vamos começar, gente. Segura firme aí que a gente já vai começar. Beleza, pessoal? Boa noite para vocês. Sabadão, né? Sabadão, estamos aqui falando de política, falando de loucura, falando de um... Pelo menos a gente tem assunto, né? Porque cada dia é uma novidade, né, meu? Cada dia o pessoal do Bolsonaro é uma novidade, né? É, eu quero mandar um abraço aqui pra Rúbia, falou que gosta das minhas lives. Obrigado, Rúbia. Poxa, que legal. Que bom. Me sinto mais amparado aí, obrigado. Porque sempre tem um pessoalzinho aí que vem xingar, vem falar bobagem, né? Prado, boa noite. Marcília Porfírio, boa noite, Marcília, beleza? Rhodes Mara de Araújo, boa noite. Boa noite, amiga, né? Falou amigo, então boa noite, amiga. Legal, obrigado por tá aí sempre junto. Cleudes de Jesus, valeu pela presença. Ih, tem um monte de coisa nova, cara. Vou mostrar uns vídeos aqui. Eu vou mostrar umas loucuras. Meu, tem umas coisas bizarras aqui. Nossa, é... E tem uma bomba. Hoje tem uma bomba que é um dos maiores aliados do Bolsonaro. Mandou uma bomba pra todo mundo e os bolsonaristas estão desesperados. Agora o pessoal surta de vez. Marco Aurélio, esse sujeito só diz bobagem, é perda de tempo. Pô, Marco Aurélio, fazer o quê, né? Então vai desmentindo aí as bobagens, vai falando. O que eu quero é que você escreva aqui e fale pra mim o que eu tô falando de bobagem. Prado, Foz do Iguaçu, Paraná, classe A, legal. Eu tô longe de você aí, mas estamos juntos pela internet aqui. Obrigado, Prado, valeu, show de bola. Lucinete Silva Flores, boa noite. Sebastião Campos, boa noite. Silva Carlos, boa noite. Valdir Timóteo, inclusão já. Boa noite. Qual a nova do Bolsonaro? Você vai ver as bombas que tem hoje do Bolsonaro aí. Isabel Cristina Ramos, boa noite. Lucinete Silva Flores, Igarapé, Minas Gerais. Não conheço. Eu tô na divisa de São Paulo com Minas Gerais aqui. É Minas Gerais? Conte-me tudo, não esconda nada, pode deixar. Silva Carlos, bolsonarismo é um câncer. Nossa, difícil, eu não gosto de falar essa palavra, mas... Eduardo Albuquerque, obrigado por estar aí. Gilmar Bento da Cruz, valeu. Vera Lúcia Cordeiro, boa noite, valeu. A Tânia Maioli, boa noite, Tânia. Beleza, obrigado por estar aí também junto. Tereza Cruz, já falei, né? A Lena Moraes, boa noite, Lena, tudo bem? Obrigado aí mais uma vez. A Edna Costa, boa noite, Vitor, estou te assistindo sempre. Sou a Edna do Rio de Janeiro, Deus te proteja. Muito obrigado, Edna, valeu. Teve um pessoal que me mandou aqui, me mandou mensagem pelo Messenger e pelo WhatsApp, né? Mas ainda não decorei todos os nomes, aos poucos eu vou decorando. Vamos lá, Adélia Santos, boa noite. Conta logo essa novidade. Calma, calma, porque é uma fala de um deputado, meu, que eu achei assim, meu, acabou. Acabou pros caras. Eduardo Albuquerque, suas lives são legais. Pô, obrigado, Eduardo. Pô, valeu mesmo, cara. Já vamos chegar lá, já. A gente tem um monte de coisa pra... Vi umas coisas e fiquei em dúvida. Isabel, escreve aí, eu tento ver se eu sei ou não, se é verdade. Eu também não sei tudo, né? Mas a gente tenta ver. Ieda Braga Lima, esse Bolsonaro é o demônio. Calma, fala menos, vamos pegar leve aí. Nicolau Presta, é sempre bom te ouvir. Pô, obrigado, Nicolau, valeu mesmo. Manuel Lima, Tana Maioli, já falei, né? Anderson Carvalho. Você acha que o Molusco vai subir? Olha, eu já falei isso aqui 1000 vezes e vou falar novamente. Não é questão dele subir ou não subir. A questão é que a democracia fará com que ele suba. Ele vai subir porque a gente está num país democrático, graças a Deus. Terezinha, Catenho, o Vitor, hoje o pessoal tá surtado, tá surtado. Hoje eu quero ver se vai ter bolsonarista surtado aqui, que eu quero quebrar um por um aqui, né? Os bolsonaristas surtados, quebrar no argumento, lógico, né? Ricardo Daer, beleza, cara? Obrigado, valeu. É Daer mesmo? Eu sempre falo Daer, é Daer que fala ou Daher? Eu não sei como é que pronuncia. Se for Daher, escreve com R. Se for Daer, aí você escreve D-E-R, só pra eu saber se eu tô... falando certo. Igarapé fica na divisa com Brumadinho. Ah, tá. É bem longe mesmo. É longe daqui. Vamos lá. A Edna Costa. Vamos ver. Acho que eu li todo mundo já, né? Adivaldo Santos. Agora tá correndo aqui. Então, beleza. Vamos lá. Ah, Edna Arminini. Tá em todas aqui. Obrigado, Edna. Valeu. Ireci Francisco Lopes. Show de bola. Então, vamos lá. Vamos começar. O Paulo Guedes. Olha, tem um Paulo Guedes aqui. Ainda bem que não é o Paulo Guedes do Bolsonaro, hein? Tem um Paulo Guedes aqui na live. Beleza, Paulo? Tudo bem, cara? Curral bolsonaristas viram, né? O curralzinho dos Bolsonaro já tá desmontado, né? Agora eles tiraram o cercadinho ali que era pro gado não pular, né? E não ferir o presidente ali. Yara Silveira, boa noite, Vitor, bom demais essa interação. Já não aguentava mais tanta live fake dos bolsonaristas. Não, demorou, tamo junto. Vamos estar sempre falando aqui. Inclusive, eu já falei pra uma galera que quem tiver vontade de participar na live ao vivo comigo, aparecendo o rostinho aqui e tudo, é só entrar em contato, quiser falar sobre algum assunto e tal, a gente fala aqui na live, eu incluo, tá? Mas aí tem que falar antes pra gente poder fazer o esquema direitinho, o esquema técnico aqui, tá bom? Sou vizinha do Marcel. Obrigado, Jaqueline. Tudo bem com você, Jaqueline? Beleza? Valeu. Isso faz tempo já, né, meu? Faz tempo. Mas é isso, meu. O que tá de ruim agora não tá brincadeira, né? Lá em Jundiaí, meu amigo disse que estavam convocando os patriotas na rua com carro de som. Ah, é bobagem, né? Totalmente, né? O pessoal tá muito doido. Edneia também, a Edileia Fogaça, Zélia Augusta Luz, que chato, que chato que ia falar de mim, não? Será que é isso? Acho que é, mas não tem problema não, deixa o pessoal aí que quer falar mal de mim, deixa fazer. Palhaço, vai fazer live em Cuba. Olha lá, o Anderson me desafia pro debate. Meu irmão, quando você quiser, ia ser maravilhoso, Anderson, maravilhoso. Depois me chama no WhatsApp aqui que a gente já marca um debate já pra amanhã. Pra amanhã, só falar qual vai ser o assunto aí. Tranquilaço, legal pra caramba. Tô esperando um bolsonarista pra o debate faz tempo já. Ninguém quer debater comigo. Putz, eu não sei porquê, Agatha. Você tá inscrita no canal? Tá a seguir lá? Tem que só desse jeito mesmo. Não tem muito o que fazer. Pera aí, gente. Deixa eu só... Ó, a Agatha mandou pra mim aqui um... A Claudete Palma, Várzea Paulista. Beleza, Claudete? Show de bola. Obrigado por estar na live. Pera aí, a Várzea Paulista já é mais perto de mim aqui. Eu tô no interior de São Paulo, aqui, Circuito das Águas. Pô, legal, Ricardo. Aí sim, meu irmão. Legal, show de bola. A hora que você quiser, cara. A hora que você quiser. Se quiser falar sobre um tema aí, meu, é só falar comigo no WhatsApp aqui, a gente já combina. Então, bora lá. Ó, Betinha Lima é do meu time aí, ó. Betinha Lima é do meu time, ó. Não tenho político de estimação. Torço pelo Brasil. É isso aí. Vamos torcer pelo Brasil. Se o presidente agora é o Lula, vamos torcer para que ele faça um bom governo. Mas é aquele negócio. A gente não pode ficar idolatrando ninguém. Eu acho que o grande problema que aconteceu aí foi essa idolatria aí do Bolsonaro. O Givaldo Silva já tá no tic-tac. O pessoal, os doidão já chegaram. Os doidão bolsonaristas já chegaram. A Carla de Nova Friburgo, Rio de Janeiro. Nova Friburgo. Olha lá, já começaram já os tic-tac aí, ó. Ai, caramba, como que pode? Ó, vamos começar com esse tema aí, galera. Eduardo Albuquerque, o que você acha da soltura do Sérgio Cabral? Vamos lá, cara, um tema difícil de falar e bem interessante, tá? O que acontece? Vamos começar aqui a discutir essa parada do Sérgio Cabral aí. Bom, a gente sabe que o Sérgio Cabral, né, tem uma ficha extensa aí, né? É um negócio de louco o Sérgio Cabral, né? Eu já vou ler vocês novamente, tá bom, pessoal? Mas eu quero que vocês... Vamos agora... os bolsonaristas, não vamos focar agora em me xingar. Xinga depois que eu falar isso aqui. E o outro pessoal, que é o pessoal normal, sem ser os bolsonaristas, vamos debater sério agora esse assunto do Sérgio Cabral, tá? Eu vou falar pra vocês o que eu acho, o que eu penso, tá? Eu não gosto de falar o que eu acho, eu gosto de falar o que eu penso, tá? Então vamos lá. O Sérgio Cabral, a gente já sabe que é um cara bem problemático na política, né? É bem complicado. Mas a gente tem que ser realista com relação às leis brasileiras, né? As leis brasileiras. Então o que acontece? Pelo pouco que eu li, né? Pelo pouco que eu li, eu entendi que como as decisões dos processos do Sérgio Cabral não transitaram em julgado e ele está preso preventivamente, a lei não permite que essa prisão preventiva seja tão longa. Então, assim, o que acontece? A questão aí não é discutir se está certo ou errado. A questão para se discutir é a demora na... O pessoal tá falando assim, Sebastião Campos, o Vitor demora demais para começar. Eu demoro porque eu quero deixar o pessoal entrar, né? Tem que esperar um pouquinho, entendeu? Deixa conectado e aí a gente vai começando, né? Porque tem um pessoal que chega um pouco depois, aí eu já comecei o assunto, aí fica complicado. Mas vamos lá. Então o que acontece, pessoal? Eu não tô aqui discutindo o que o Sérgio Cabral é. Eu tenho a minha opinião pessoal sobre o Sérgio Cabral, mas como ele não é um cara que tem o trânsito em julgado, mas a gente sabe o que aconteceu, o que acontece? A justiça brasileira, ela demora muito em dar um trânsito em julgado, inclusive pelo monte de instância que a gente tem e pelo monte de, vamos dizer assim, de artifícios que o advogado tem para não deixar chegar no trânsito em julgado. O que é trânsito em julgado, para quem não sabe? Trânsito em julgado é quando acaba o processo de vez, que não há mais meios de você colocar recurso. Não dá mais para ter recurso, entendeu? Então, assim, o cara vai lá e coloca embargo não sei do que, aí entra com ação não sei do que. Então, assim, tem centenas de coisas pro cara ficar recorrendo, centenas. E isso, o que acontece? Isso faz com que o trânsito em julgado, que é o final do processo, demore demais. Então, a lei não permite que uma pessoa fique presa por anos em prisão preventiva, porque geralmente a prisão preventiva é para a pessoa não atrapalhar o processo, ou se a pessoa tem uma periculosidade, enfim, tem um monte de linhas aí, né? Uma prisão provisória, prisão preventiva, tem vários tipos de prisão, né? De prisões, né? E tem a prisão do cara que foi condenado, que foi transitado em julgado, que é a prisão mesmo definitiva, né? Para cumprir a pena. Então o que acontece? Os advogados apelaram, disseram que ele não pode ficar preso tanto tempo, seja prisão provisória, prisão preventiva, né? Eu não lembro se é a prisão provisória ou a prisão preventiva, que já tem uma data certa para o cara ficar, né? Eu não lembro, mas eu acho que a prisão provisória, eu acho que é a prisão que já tem uma data estipulada. E a prisão preventiva é aquela que o juiz dá de acordo com a... de acordo com a situação, né, do cara, né, da periculosidade, enfim, de uma série de coisas. Então o que acontece? Eu não tenho isso decorado aqui, eu não sabia que iam fazer essa pergunta, então eu não vim totalmente preparado, senão eu vinha com o Código de Processo Penal aqui pra vocês, tá bom? Mas na próxima eu venho com o Código de Processo Penal, a gente já esmiuça isso aí. Eu acho que é uma boa live pra amanhã falar bastante sobre esse tema do Sérgio Cabral. Mas, de qualquer maneira, o que a gente tem que dizer? A gente não tem aqui que ficar discutindo uma coisa que não acabou. O Sérgio Cabral, ele tem aí ainda os recursos, a condenação dele não é transitada em julgado, não existe condenação definitiva. Então, a gente, cara, o que eu vou fazer da soltura dele? O juiz cumpriu a lei. Eu vou fazer o quê? Cara, cumpriu a lei é essa. E aí eu sempre digo para as pessoas o seguinte, se você um dia passar, eu não tô defendendo, tá? Eu não tô defendendo o Sérgio Cabral, tá? Eu não tenho nada a ver com ele, tá? Mas assim, eu não defendo nada. Só que assim, o dia que você estiver numa posição, mesmo que injusta, na justiça, você vai tentar e pedir, o seu advogado também deve tentar, e até o último recurso. É o direito que você tem. Então, não tem como a gente fazer um juízo aqui ou falar alguma coisa de um caso que não acabou. Ele usou a lei tá aí para ser, né, em favor do réu, né? Geralmente em dúbio pro réu, né? Como dizem os juristas, né? Então o juiz fez o que tá na lei. Então acabou, não tem mais o que dizer, entendeu? Não tem muito o que falar sobre isso. Mas amanhã eu vou tentar vir com mais informações e a gente fala mais sobre isso, tá bom? O gado já tá... Tem um gado louco aí já, né? Eu não consegui ler todas as mensagens aqui, mas já tem um gado bem loucão, né? E hoje, ó, já que tá a galera toda aí, daqui a pouquinho eu já vou soltar uma bomba aqui, que é a fala de um dos maiores aliados do Bolsonaro. Ele lançou um vídeo aí, eu consegui pegar lá peguei no TikTok esse vídeo. E eu já vou mostrar pra vocês esse vídeo já, que é um soco na cara de todos os bolsonaristas já, pra acabar com o que tem que acabar, entendeu? Então o negócio tá feio pro lado do presidente e pros bolsonaristas. E tem bastante gente sendo presa. Vamos lá. Olha lá, fica querida. Obrigado pela informação aqui. Eu não tenho de cor essas informações. Tanto a preventiva quanto a provisória tem tempo estipulado. E quando vence o tempo, pode... estipular outro, mas chega a hora que não cabe mais tempo. Não, mas não tem nenhuma diferença entre a preventiva e a provisória? Tem certeza? Eu acho que tem uma diferença. Eu acho que uma pode ser prorrogada e a outra não. Será? Eu não lembro. Mas ótimo, mas que bom que você tá me ajudando aí. Eu agradeço muito essa ajuda, tá? Então vamos lá. Então bora lá, eu vou mostrar uns vídeos que eu peguei, eu peguei bastante vídeo hoje aí pra gente comentar. Olha lá, o Eduardo Souza, mano, não sou bolsonarista. torço pelo Brasil. É isso aí, meu. Não tem. É democracia, né, cara? Perdeu, sai fora. Não fica com esse negócio aí de esfregar a bunda no quartel. Perdeu, meu irmão. Perdeu a eleição. Tchau, mano. A fila anda, acabou. E vamos trabalhar, vamos partir pra cima e vamos trabalhar, porque, meu, é só o trabalho mesmo que faz a vida andar. Não tem outra coisa, né? Então vamos lá. Vou botar uns vídeos aqui agora pra vocês. Vamos lá, o primeiro vídeo é que eu fico sempre de olho aqui eu adoro ler os comentários aqui, eu acho bem legal. Bom, o primeiro absurdo de hoje é um aviso fake que estão colocando na internet, que é isso aqui, ó. Olha o absurdo que estão colocando, olha o absurdo que estão colocando na internet e nos perfis e grupos bolsonaristas. Olha que bizarro. Olha lá. Os caras aqui, ó. Brasil em alerta. Vai acontecer entre os dias 20 e 21. Retire seu carro. Olha lá, 20 e 21, né? É sempre pra frente, né? Sempre pra frente, né? Eles sempre tentam colocar uma data pra frente, porque até o dia 31 eles vão ficar enchendo o saco, né, meu? Por que não transitaram e julgaram o processo do Sérgio Cabral? Meu, porque os caras estão apelando. Enquanto tiver apelação na justiça, meu amigo, não tem o que fazer. Não tem o que fazer, tá? Ó, já vou falar... Eu não vou falar de novo do código fonte pro Júlio César, porque o Júlio César tá lá atrás. Acho que ele tá um ano atrás. O código fonte já foi dado, já foi analisado, já acabou tudo isso aí, viu? Já acabou, já. Então vamos lá, ó. Vamos ler esse aviso aqui, ó. Vai acontecer entre 20 e 21, ó, entre 20 e 21. É sempre essa paradinha deles, né? É sempre esse negocinho, entre dia 20 e 21, nunca se sabe. Eles estão falando isso desde que acabou a eleição. Aí vamos lá. Retire o carro ou retire do carro ou casa referências patrióticas como adesivos do Bolsonaro ou bandeiras. Até aí tá ótimo, é pra fazer isso mesmo porque já tá enchendo o saco. Será alvo dos terroristas caçar bolsonaristas. Olha que bizarro, cara. Os caras são muito ridículos. Tenha dinheiro, papel no bolso. O meu microfone tá picotando, gente? Meu microfone tá picotando? É verdade isso que o Valdir tá falando? Tá ruim o meu microfone, gente? Escreve aqui embaixo pra mim, por favor. Tem certeza que tá assim meu microfone? Ó, eu tô ouvindo aqui numa outra referência, tá ok, tá? Ali escreveram que meu microfone tava picotando. O meu retorno aqui tá perfeito. Então vamos lá. Pode ser a internet dele, né? Dal Vasconcelos, seu imbecil, o que ela tá falando? Então bora lá. Aí vamos lá. Tenha dinheiro, papel no bolso. Olha a irresponsabilidade. Os caras vão fazer os caras aí no banco, tirar dinheiro do banco e tem maluco que vai fazer, né? Tem maluco que vai fazer. Olha lá, internet e celulares poderão serem, nossa mãe do céu, poderão serem desligados e cartões poderão não funcionar. Olha o nível da loucura. Passaremos um período fechados em casa. Olha. Meu, o pessoal é muito louco, cara. Esse pessoal tá muito doente da cabeça. Estoquem comida, remédios e abasteçam. Olha lá. Será pior em São Paulo, Minas Gerais, Rio e Bahia. Repasse a informação. Não, que informação? Que ser humano em sã consciência vai fazer uma merda dessa aqui? Que ser humano em sã consciência vai fazer uma coisa dessa aqui? Assim, anônimo, totalmente anônimo, ninguém mete a cara pra falar. Tipo assim, meu, é muito bizarro. E tem gente que acredita. Olha lá, o Rodrigo, ó, o Rodrigo Florencio, ó, foi avisado. Foi avisado. Olha lá. Meu. Cara, o pessoal é muito doido. O pessoal... Assim, o que... Olha lá, faz o L. Só fala isso, pessoal. O pessoal não consegue dar um argumento. Só fala isso, faz o L. Eu nem votei no Lula. Aí, vamos lá. Zombador, cala-te. O pessoal já tá falando meio com aquela conjugação de verbo antiga, né, meu? É muito bom, cara. Ai, cara. Olha lá, é só xingamento, cara. É muito bom. É maravilhoso. Então o pessoal bolsonarista tá jogando esse monte de informação ridícula aqui, né? Ah, falaram bem aqui. Teve uma pessoa que falou bem aqui, ó. Os bolsonaristas têm que guardar papel higiênico, porque depois do dia 1º, quando começarem, o próprio exército vai começar a botar vocês pra fora, porque o quartel já tá ficando fedido já, vai dar caganeira em vocês aí, vocês vão ter que se limpar, hein, meu? Tem que... papel higiênico vocês vão ter que se tocar mesmo, porque quando o Alexandre de Moraes começar a passar a lista de quem vai ser preso, meu irmão... O que vai ter mais é caganeira aí. Vamos lá. Sidney Guerreiro. Você é muito esperto. Esperto com X. E prepotente. É muito esperto. Então vamos lá, eu vou mostrar mais coisa aqui. Bom, esse primeiro recado dos bolsonaristas aqui é uma das coisas mais bizarras que eu encontrei ontem na internet. É muito ridículo. E eu já vou lançar o vídeo de um deputado aqui do Bolsonaro que o maluco lançou a real logo pra acabar com os bolsonaristas todos. O gado vai tudo morrer infartado aqui depois que eu mostrar esse vídeo aqui. O pessoal vai tudo ficar maluco aqui. Mas eu vou mostrar ele daqui a pouco. Aí aqui, ó. Esse vídeo aqui, ó, lançaram no TikTok hoje, da primeira-dama já se despedindo dos motoristas lá dela. Já, vamos lá, aqui, ó. Então, pra quem tá achando que o Bolsonaro vai continuar aí, já tira o cavalinho da chuva, porque vai sair, tá? Olha lá, Priscila, vai pra Venezuela. Mas que Venezuela, meu? Não tem nada a ver com Venezuela. Será que os bolsonaristas sabem que a Venezuela só se tornou comunista do jeito que ela tá hoje? Comunista não, aquilo lá não é comunismo, aquilo lá é terrorismo, né? Aquele terrorismo só aconteceu porque o exército se aliou com o presidente, né? Se corromperam e tomaram o poder lá. Não existe comunismo, não existe nenhum tipo de ditador que consiga tomar um país sem ajuda militar. Sem ajuda militar, né? Não existe isso, tá? Olha lá, o Márcio falando que o Alexandre vai ser preso. Ainda tem lunático achando isso ainda. O pessoal é bem louco mesmo. Aí vamos lá, ó. Aí tem esse aqui, ó. O Alexandre de Moraes mandou me prender 5 vezes. 3 ele cumpriu. A 4ª eu fui pro México e a 5ª eu tô na área militar. E se a Polícia Federal vier me prender aqui, pode vir, eu me entrego, desde que o General Freire Gomes libere a entrada deles. Agora, se eles entrarem isso com... Cara, o cara tá falando que tá em área militar, que o General Freire Gomes, esse cara, meu... Meu, de onde que o cara tira essa teoria aí, meu? Aqui... Eu, mesmo na cadeira de rodas, minha perna não é muito forte, eu mexo um pouquinho, mas meu braço é. Eu vou ter que fazer o quê? Mobilizar o policial federal, algemar ele, dar voz de prisão, prender... A Venezuela é assim, ó, existem 2 coisas na Venezuela, 2 coisas. A Venezuela é rica em petróleo, tá? Tem muito petróleo lá. Só que eles só tem isso pra ganhar dinheiro. Eles fizeram toda uma economia ligada no petróleo. E quando deu a crise, foi todo mundo, se ferrou todo mundo. Só que... O petróleo que é vendido até hoje pela Venezuela dá muita grana. Então o que eles fizeram? O presidente foi lá, pegou os militares, falou, ó, uma parte da grana eu dou pra vocês e vamos dominar esse país e vamos ficar com a gente a riqueza e o resto que se lasque. Foi isso que aconteceu. Ninguém domina um país sem arma. Não existe isso. Não existe. Então tá aí o... Aquele repórter lá, bolsonarista, né? 3 ele cumpriu. Já sabe que ele vai ser preso, né? Eu estou em área militar. E se a Polícia Federal vai me prender aqui, pode vir, eu me entrego, desde que o general Freire Gomes libere a entrada deles. Agora, se eles entrarem escondidos aqui, eu, mesmo na cadeira de rodas, minha perna não é muito forte, eu mexo um pouquinho, mas meu braço é. Eu vou ter que fazer o quê? Imobilizar o policial federal, algemar ele, dar voz de prisão, prender e entregar ele para a Polícia do Exército. E é isso que eu vou fazer. Ai, meu Deus do céu, cara. Meu... Tem, não, isso aqui é caso de hospício, né? É caso de hospício. O Oswaldo Eustáquio tá falando que ele tá numa área militar. Olha o que ele tá falando que tá numa área militar, que ele tá protegido e que se um cara do Polícia Federal for lá buscar ele pra prender ele de novo, ele na cadeira de rodas, ele vai torcer o braço do policial federal e vai algemar o policial federal porque ele tem o braço forte. Não, olha o nível da loucura. Olha o nível da loucura. Desde que o general Freire Gomes... 3 ele cumpriu. A 4ª eu fui pro México e a 5ª eu tô em área militar. E se a Polícia Federal vai me prender aqui, pode vir, eu me entrego, desde que o general Freire Gomes libere a entrada deles. Agora, se eles entrarem escondidos aqui, eu, mesmo na cadeia... Ele tá falando que a polícia Federal vai entrar escondido numa área militar para prender ele, escondido. Eles vão contra até aonde que o Exército vai esconder um fugitivo da Polícia Federal? Desde quando acontece isso? Meu, o cara mente muito. E ele ainda tá falando que vai torcer a mão do cara ainda. De rodas, minha perna não é muito forte, eu mexo um pouquinho, mas meu braço é. Eu vou ter que fazer o quê? Imobilizar o policial federal, algemar ele, dar voz de prisão, prender e entregar ele para a Polícia do Exército. E é isso que eu vou fazer, dentro da lei. Ele vai torcer o braço de um policial federal e vai entregar o policial federal para a Polícia do Exército constitucionalmente, hein? Dentro da lei. Ele vai fazer isso dentro da lei, hein? Não, não. Ó, assim, eu não sei... É tanta coisa dentro de uma frase tão pequena... Porque o cara é um gênio. O cara é um gênio. Ele está dentro de um lugar que é militar, que ele não fala onde é. Ele está dentro de um lugar que é militar, que ele não fala onde é. Ele falou que caso a Polícia Federal entre no lugar que ele está, a Polícia Federal vai entrar escondido para prender ele, ou seja, a Polícia Federal vai ter que se esconder para prender ele, entrar escondido numa área militar para prender ele. Aí ele falou que ele está numa cadeira de roda, apesar da perna dele ser fraca, ele tem o braço forte, aí ele vai pegar o braço do policial federal, vai torcer o braço do policial federal, aí ele vai... prender, algemar o policial federal, ele vai algemar o policial federal e dentro da lei ele vai entregar o policial federal para a polícia militar. Cara, esse... Lembraram do MacGyver aqui. Lembraram do MacGyver. Ele vai fazer uma algema de clips, prender com chiclete. Meu Deus do céu, cara. O pessoal tá muito doido, cara. Esse pessoal tá usando alguma coisa muito doida, cara. Muito doida. Felipe Priscila. A vitória do povo de Deus. Você, Lula. Eu não sou lulista, cara. Eu só não sou louco e muito menos uso a palavra de Deus pra falar de política. Porque você, pelo jeito, jamais deve ter lido uma linha da Bíblia. Você não leu uma linha da Bíblia. Ô César, eu tô achando que ele tá dentro do Palácio do Planalto, do Palácio da Alvorada, né? Eu nem sei porque o pessoal fala do Alvorada, eu não entendi até agora, porque assim, todos os bolsonaristas estão falando que é Palácio do Alvorada. Alvorada é um substantivo feminino. Alvorada é substantivo feminino. Por que fala do Alvorada? É Palácio da Alvorada, não é do Alvorada. Não entendo isso, porque o pessoal agora fica falando do Alvorada. Não entendo isso. Vamos lá. Ah, lembraram do cara, aquele baguncinha, né? Aquele cara que já matou vários, né? Muito bom, os comentários de vocês são muito bons, cara. Muito bom. Então vamos lá. Aí, então, ó, tem alguém que... já viram aqui, né? A doideira do Oswaldo Eustáquio? Já viram, né? Ele conseguiu juntar numa frase umas 50 coisas, tipo assim... Acho que, sei lá, 10 coisas ao mesmo tempo totalmente errada. Olha lá. Ah, Paulo, é legal ler os comentários deles, Paulo. Pô, é legal, cara. Os comentários deles são engraçados demais. É... Olha lá, olha lá. É Easy Vitória, é isso? Easy Vitória Galvão. Você não pode ficar em cima do muro. Mas não tô em cima do muro. Eu sou obrigado a ir pra um dos dois? Eu não sou obrigado. Quem que me obriga? Pô, nos Estados Unidos, que é o país mais livre do mundo, você não é obrigado nem a votar? Como que eu vou ser obrigado a ficar de um lado e de outro? Eu não sou obrigado a ficar do lado de ninguém. Eu tô falando da lei, tô falando das loucuras dos caras aqui. Eu não sou obrigado. E ainda mais o voto é secreto ainda. Ainda tem mais essa. Não sei de onde que o pessoal tá tirando isso. Então vamos lá. Aí a gente... Então, eu vou passar aqui a última vez a doideira do Oswaldo Eustáquio aqui, ó. Vamos lá. A última vez aqui. Mandou prender 5 vezes. Olha lá. Ele falou primeiro que o Oswaldo Eustáquio mandou prender... O Alexandre de Moraes mandou prender ele 5 vezes. 3 ele cumpriu. 3 ele cumpriu. Ou seja, provavelmente vai mandar mais uma, né? Quarta eu fui pro México, a quinta eu tô em área militar. E se... A quinta eu tô em área militar. Bom, se ele estiver dentro da casa do presidente, é bom que eles já usam uma algema só pra sair você e o Bolsonaro junto, né? Provavelmente. A Polícia Federal vai me prender aqui, pode vir, eu me entrego, desde que o General Freire Gomes libere a entrada deles. Meu, General Freire Gomes... Por que os caras estão se baseando nesse general aí? O que esse general tem? Não existe. O Lula já fez já deu uma entrevista e tudo, e já fez a reunião com os novos líderes do Exército, Aeronáutica e Marinha. Já tá tudo certo. Os generais já estão certos e eles já falaram que vai dar tudo certo dia 1º. Tá tudo ok. Acabou isso aí. Eu não sei por que eles estão ainda insistindo nisso, cara. Agora, se eles entrarem escondidos aqui... A Polícia Federal precisa entrar escondida em algum lugar? Desde quando a Polícia Federal precisa entrar escondida em algum lugar? Eu, mesmo na cadeira de rodas, minha perna não é muito forte, eu mexo um pouquinho. Olha agora, agora vem a doideira. Mas meu braço é. Eu vou ter que fazer o quê? Mobilizar o policial federal. Eu vou ter que mobilizar o policial federal. Meu irmão, assim, o cara é lunático, é lunático. Gemar ele, dar voz de prisão, prender. Cara, esse cara é jornalista, cara. Eu sou jornalista, eu fico com vergonha de escutar um negócio desse, cara. Eu vou ter que fazer o quê? Mobilizar o policial federal, algemar ele, dar voz de prisão, prender. Você também fez erro de português. Não critique. Erro todo mundo faz. Quem é esse babaca? Mostra documentos. Sobre o que você fala, seu sem noção. O que eu mais faço aqui é mostrar documento. Tudo que eu faço aqui é mostrando documento. É o que você não deve ter visto ainda. E entregar ele para a Polícia do Exército. E é isso que eu vou fazer, dentro da lei. Meu Deus do céu, o cara inventa a lei. O Oswaldo Eustáquio já está inventando lei já. Pediram para eu falar do STF. O que vocês querem que eu fale sobre o STF? Não tem nada para falar. Vamos lá. Olha esse cara aqui. Tem um cara aqui que eu peguei que o cara, ele fez uma teoria. Olha a teoria do maluco, se liga. Olha a teoria desse cara. Cara, o Bolsonaro tem que ser estudado pela NASA, cara. Vocês se lembram quando ele criou aquela ponte lá, que a mídia não falou nada, não enfatizou nada. Daí o que ele fez? Ah, vocês não querem mostrar a ponte que eu criei? Peraí. Ele foi lá, andou de moto, né, tirou o capacete pra quebrar a mídia, sentar o cacete nele, porém acabar mostrando o que ele queria, que no caso era a ponte. Meu, olha o xadrez 800. Olha esse xadrez que esse cara inventa, meu, é bizarro. Olha onde chega a idolatria a um político. Olha isso, olha isso. Vamos de novo. Prestem atenção nesse cara aí, prestem atenção. Cara, o Bolsonaro tem que ser estudado pela NASA, cara. Vocês se lembram quando ele criou aquela ponte lá, que a mídia não falou nada, não enfatizou nada? Daí o que ele fez? Ah, vocês não querem mostrar a ponte que eu criei? Peraí. Ele foi lá, andou de moto, né, tirou o capacete pra quê? Pra mídia sentar o cacete nele, porém acabar mostrando o que ele queria, que no caso era a ponte, né? Então ele tirou um deboche da cara da mídia, né, e fez com que a mídia mostrasse o que ele queria que fosse mostrado, certo? Mas hoje aconteceu o que? Presta atenção aqui. Ele foi lá, chamou um caminhão de mudança, né, pra levar um quadro, né? E olha o nome do caminhão de mudança: Muda Brasília, tirando um sarro da mídia, porque a mídia noticiou o dia inteiro aí o seguinte: Bolsonaro se mudando da Alvorada, né? Porque ó, cara, tava todos os dias eu falo de assunto sério aqui, o... Como que é o nome dela aqui? Luciana Ferreira. Sempre eu tô falando aqui de assunto sério. É você que não tem visto as lives. Mas se você quiser falar de algum assunto sério, fala qual a pauta aí. Fala a pauta aí, gente. Vitor, falso profeta. Do que você tá falando, cara? Esse cara falava só de Deus. Da onde que você me viu fazendo live de Deus, de Jesus? Da onde você me viu fazendo live assim? Do que você tá falando, cara? O cara tá me confundindo com alguém, velho. Tá me confundindo total. Eu sou cristão, leio a Bíblia, mas o que você tá falando aí não condiz não, cara. Socado, né? De repórter aqui, jornalista, esperando o caminhão sair com a tal da mudança. E o Bolsonaro só queria deixar um recado. Muda Brasília. Então quer dizer que o Bolsonaro alugou um caminhão... que a marca é Muda Brasília, pra... aí ele mandou levar um quadro e as pessoas iam ver Muda Brasília, e aí isso é um... Meu Deus do céu, olha da onde vem o negócio. Ele se deu o trabalho de chamar um caminhão pra levar um quadro pra tirar um sarro da cara da mídia. Cara, pode ver qualquer vídeo antigo meu, cara. Eu não sei nem do que você tá falando, vídeo antigo. Da onde que tem vídeo antigo? E deu falando de igreja. Esse Gopaulo aí, não sabe nem... O cara deve estar me confundindo com outro cara. O cara é muito doido, ó. Quem fala de igreja e fala bobagem é o Bolsonaro. O Bolsonaro é o cara que menos sabe da Bíblia. Esse cara não sabe nada da Bíblia. Ai, cara, esse cara é estudado pela NASA, cara. Por isso que é um mito, né? Por isso que é um mito, cara. A mídia toda parceira, tá se mudando do Palácio da Alvorada, aceitou a derrota, né? Tá limpando as coisas lá pro Nine entrar. Coitados, cara. Nem sair do Palácio da Alvorada ele vai, cara. Ele ainda tirou um sarro. Tá aqui, ó. Muda Brasília. Uai, seu app de vídeos... O cara acha que o Bolsonaro alugou um caminhão escrito Muda Brasília... pra mandar um recado para as pessoas que o Muda Brasília está dentro da estratégia do Bolsonaro. A estratégia do Bolsonaro é tão assim, a estratégia do Bolsonaro é tão absurda, né, que ele quis perder as eleições de propósito. Ele gastou 50 milhões de reais em campanha para perder a eleição, para depois fazer esse lance do caminhão aí. Olha onde vai a cabeça do cara. O cara quis perder a eleição para poder fazer esse esquema do caminhão de mudança. Olha onde chega a inteligência do Bolsonaro, hein? Bolsonaro, assim, é fora da curva, totalmente fora da curva. Vamos lá, vamos partir para outro, que isso aí... E tem mais gente pedindo para ser preso, hein? Curtas. Bem meia boca, né? Bem feia. Pra te falar, porque você prende todo mundo menos eu. O que será que eu sei? O que será que eu sei que eu te enfrento e você não vem aqui na minha casa? O que será que eu sei aqui em São Paulo? Hã? Fala pra mim. Ou você está sonhando comigo, Xandão? Né? Porque a tua mulher é uma baranga. E você, eu já propus aqui, médicos. Estou à disposição da Polícia Federal. Hoje, Bino, beleza? Você não vem aqui, cara. Eu tô... saindo assim, pedindo, pelo amor de Deus, me convoca, Xandão. Meu, olha que grave que a mulher fala, hein? A mulher fala que ela sabe de coisas do Alexandre de Moraes e não sei o quê. Meu, esse pessoal é bem louco, hein? Ah, Xandel, vai arrumar o que fazer, que você não sabe de nada, nada. Eu não vou te contar nada, só peço que você venha aqui na minha casa, se você sabe o endereço, né, que você tem seus hackers. Então vem aqui. Quem será essa aí, meu? Tá pedindo pro Alexandre ir na casa dela, chamou a mulher do Alexandre de Moraes de baranga. Tem um pessoal bem louco mesmo, hein? Agora esse aqui, gente, se liga nesse. Ah, você tá de brincadeira com a minha cara. Estrela vermelha em casa não entra. Vou pintar porque eu vou tomar raio. Meu Deus. Ai. O que você tá falando? Estrela vermelha em casa não entra, meu filho. Tô pintando a estrela. Por quê? Porque em casa não entra a estrela vermelha. Galera, vocês entenderam o que esse cara tá fazendo? Ele gosta de tomar Heineken. Esse cara aqui gosta de tomar Heineken. É, Fabíola Olegário. Vitor, marca o Alexandre de Moraes no vídeo. Ia ser bom marcar ele aqui, né? Pode crer. Meu, olha esse cara aqui, gente. Presta atenção nesse maluco que ele tá fazendo. Olha o que um bolsonarista é capaz de fazer. Vocês estão prestando atenção no que esse cara tá fazendo? Olha isso, gente. Ah, você tá de brincadeira com a minha cara. Nem a mulher do cara acredita, pra tu ver. A mulher do cara já tá chamando ele de louco. Nem a mulher aguenta mais. Estrela vermelha em casa não entra. Vou pintar porque eu vou tomar raio. Meu Deus. Ai. O que você tá falando? Estrela vermelha em casa não entra, meu filho. Tô pintando a estrela. Por quê? Porque em casa não entra a estrela vermelha. Pintando de azul. Meu, o cara tá pintando a latinha, porque a latinha tem uma estrela vermelha e ele é antipetista, ele tá pintando a latinha, meu. E nem a mulher do cara aguenta, velho. Nem a mulher do cara aguenta. Amigos, Sidney Varela de Osasco. Tá vendo a lona desse caminhão fechado? Tá vendo, né? Até o Natal. É, a bolsonarista que tá pedindo pra eu colocar informação útil aí, eu já vou colocar uma informação útil, muito. É que primeiro a gente tem que dar risada pra relaxar, porque vocês bolsonaristas são muito engraçados. Então, quem tá desse lado aqui, quem tá na normalidade... É, quem tá aqui não tá precisando, não vai precisar de um tratamento psiquiátrico a partir do ano que vem... É, a gente tá dando risada, a gente tá se divertindo aqui. Calma, que já vai chegar. A informação importante já vai chegar. Calma aí que já vai chegar. Daqui a pouquinho eu vou meter um vídeo aqui pra vocês que vai ser a informação mais importante da vida de vocês, que é um deputado bolsonarista que falou. É que primeiro eu quero ver essas coisinhas aqui, porque, pô, eu tô normal, entendeu? Eu tô normal. Calma aí. Antes do Natal, essa lona vai se abrir e o Brasil terá um novo rumo com as onças. Entendeu? Você entendeu o que eu falei? Acredite no que eu tô te falando. Você vai passar um Natal abençoado, liberto. Feliz a nação cujo Deus é o Senhor. Olha, se tem um negócio, é assim, eu não costumo usar muito essa palavra brega, né? Não sei. Mas, cara, é muito brega ficar falando que soldado do exército é onça. Ô bagulhinho brega, cara. Ô negocinho brega, cara. Putz. Olha lá, tudo pra eles é onça agora. Amigos, Sidney Varela de Osasco. Você tá vendo a lona desse caminhão fechado? Tá vendo, né? Até o Natal. Antes do Natal, essa lona vai se abrir e o Brasil terá um novo rumo com as onças. Entendeu? Você entendeu o que eu falei? Acredite no que eu tô te falando. Quem é o Celso Ramos mandou a pergunta aqui. Vitor, me responde, por favor. Por que esse povo ainda acredita que o exército vai intervir? Cara, depois de tantos vídeos que eu já fiz aqui explicando que não há meio de fazer isso, eu não sei porque eles acreditam ainda, mas o vídeo que eu vou colocar aqui daqui a pouquinho vai dar a resposta para eles. É o próprio deputado falando. Fiquem tranquilos, já vou colocar já. Mas vamos primeiro ver essas doideiras aqui. Você vai passar um Natal abençoado, liberto. Feliz a nação cujo Deus é o Senhor. As onças, as onças. Olha, agora, olha só, tinha um pessoal na frente lá de um lugar do exército lá, e o pessoal tava lá embaixo gritando pro exército. Aí apareceu os oficiais lá na frente. Olha os oficiais olhando pra eles e filmando, se liga. 15 de dezembro de 2022, QG Ibirapuera. Forças Armadas, salvem a nação! Forças Armadas, salvem a nação! Forças Armadas. Cara, me dá a impressão, o que me dá a impressão desses generais filmando o monte de zumbi lá embaixo. Olha lá. Dezembro de 2022, QG Ibirapuera. Forças Armadas, salvem a nação! Forças Armadas, salvem a nação! Forças Armadas, salvem a nação! Eles estão com uma cara assim de... Cara, filma esses caras aí, é tudo louco, né? Tipo assim... O pessoal é meio doidão, né? Olha lá, eles estão filmando, acho que pra deixar registrado, pra depois pra analisar. Ou pra mandar pro Alexandre de Moraes. Ou sei lá, eles estão filmando por curiosidade, né? Pra deixar registrado lá, pra depois ser estudado, né? Por algum psiquiatra. Não é possível, cara. Forças Armadas, salvem a nação! Forças Armadas, salvem a nação! Forças Armadas, salvem a nação! Olha lá, os caras apareceram ali na frente, não fizeram nada, não fizeram absolutamente nada, ficou a mesma coisa, não mudou nada. Tipo, eles apareceram ali e o pessoal continuou gritando a mesma coisa, não mudou nada. Tipo, sei lá, olha lá a cara deles, ó, não, e aí? Forças Armadas, salvem a nação! O que resolveu? Vai, resolveu, tá aí os caras aí, ó, tá aí, e aí? Forças Armadas, salvem a nação! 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 Cara, se arrependimento matasse, eu tinha aberto uma mini fábrica de bandeira do Brasil aqui em casa. Tava rico, meu. Tava rico. Forças Armadas, salvem a nação! Forças Armadas, salvem a nação! Forças Armadas, salvem a nação! Olha lá, os cara param lá em cima, não fala nada, não conversa, só dá uma filmada no gado. E já era. Não tem muito. Deixa, Agatha, deixa, Agatha. Deixa do jeito que tá. Deixa do jeito que tá, Agatha. Então é isso aí, o pessoal foi lá, saiu, falou assim, vamos filmar os loucos ali, filma os loucos lá. Olha como tá o negócio. Aí eles foram embora, depois eles foram embora. E os caras ficaram esfregando a bunda na frente do quartel, igual, não mudou nada. Ó, aqui, ó, eu fiquei devendo ontem pra vocês, era um vídeo da motinho de madeira do Bolsonaro, que já tá indo embora. Ó, isso aí que tá empacotado é uma moto que fizeram pro Bolsonaro de madeira, né? E já tá sendo tirada lá do Palácio do Planalto, ó. Já era. Vocês estão entendendo que já acabou? Já que é mudança mesmo? Ó lá. Ó, esse aí não tá escrito muda Brasília, que nem o outro, né? Tá só mudanças e transportes. Aí não deu pra fazer nenhuma charada pros bolsonaristas, não deu pra fazer chamada. Não deu pra fazer charada com esse aí. Vocês estão entendendo o que, eles estão gritando aí? Não parece um monte de zumbi falando? Tipo, que eles estão assim, ó. General Freire Gomes. Eles ficam falando isso. General Freire Gomes. Eles ficam gritando isso, ó lá. Se liga. Escutem bem esse vídeo. Esse general Freire Gomes, ele fez um discurso que ele não falou nada com nada e o pessoal tá emocionado. Eu acho que eu vou pegar aqui o discurso dele, porque ele não falou nada, demais. O cara não falou nada demais, ele não falou que vai dar golpe, ele não falou nada. Ele falou, tipo assim, um bagulho aleatório e o pessoal tá emocionado com o cara. O que eu mais queria ver é o cara que puxa esse coral. Tu imagina a vergonha que deve ser o cara puxando o coral. Ele assim, ó, agora eu inventei um negócio da hora, que eu sou um gênio. Eu sou um gênio, então eu acabei de inventar aqui um... Ó, presta atenção, escuta, presta atenção. General Freire Gomes, vamos salvar o Brasil. Viu a genialidade? A genialidade, aí ele vai lá e fala, olha, agora a gente vai fazer o seguinte, a gente vai falar assim, ó, General Freire Gomes, venha salvar o Brasil, é isso que a gente vai falar, beleza, galera? Aí, tipo assim, 500 pessoas começam a falar isso, o bagulho é doido ou não é? É doideira ou não é? Tem gente falando aqui do artigo 142 de novo. Eu vou ter que passar o meu vídeo aqui de novo pra essa moça aqui, a Mara. Eu vou ter que passar pra ela de novo o vídeo aqui do artigo 142. General Freire Gomes, ajude a salvar o Brasil. Eu vou parar de falar isso aí, senão eu vou acabar pegando esse negócio aí. Vamos lá. Olha lá, vamos ler a mensagem do Beto Betão. Vamos lá, Beto Betão. Eu gosto de ler essas mensagens aqui, ó. Vamos lá. Cadê? Beto Betão. Seu Victor Panchorra, seu lixo. Vamos lá, eu vou ler do jeitinho que ele escreveu, hein? Seu Victor Panchorra, seu lixo, seu, na mesma frase, uma frase que tem 1, 2, 3, 4, 5, ó, uma frase que tem 5 palavras, ele repetiu 2. Vamos ver aqui, ah, eu perdi a fala dele aqui, não é possível. Tava legal o texto dele, eu queria ler. Calma aí, deixa eu ver se eu consigo pegar aqui, vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui mais pra cima. O Beto Betão, eu quero ler a mensagem do Beto Betão. Tava bem louca a mensagem do Beto Betão aqui, cadê? Ah, perdi aqui, passou. Caramba, eu queria ler a mensagem dele, tava ruim a mensagem dele, quer dizer, tava com um português maravilhoso a mensagem dele. Vamos lá. Ó, Sarneyzinho. Sarneyzinho também, hoje eu consegui pegar um vídeo que mostra ele sendo colocado na... ele sendo colocado dentro do camburão. Vamos lá. Senhor Alexandre de Moraes, o senhor não passa de um bandido. O senhor não passa de um bandido do PCC. Será que nesse... Se alguém conseguir colocar a mensagem do Beto Betão aqui pra mim, eu queria ler a mensagem dele, cara. O país não tem homem pra entrar ali e fuzilar esse vagabundo, esse bandido. Cadê os caminhoneiros desse país que não faz nada, que não para a nação, que não vai em cima desse bandido? Cadê as forças federais desse país, o Exército, a Marinha Aeronáutica, que não fazem nada? Será que só tem frouxo nesse país? Ó, isso aí, esse cara aí, ele é um patriota bolsonarista, cristão, em nome de Jesus, hein? Olha ele, ó, esse aí, ó, ele é cristão, ele é bolsonarista, ele é patriota, tá? Então, veja como é um patriota cristão, hein? Será que só tem covarde nesse país? Só o presidente, só? Eu quero mandar um recado aqui pro bandido do Alexandre de Moraes. Aqui quem vos fala é o Sarneyzinho do Maranhão. Cuidado, meu amigo. Meus homens já estão de olho em ti. Já tá te arrodeando aí em Brasília e São Paulo. A minha ordem é pra te executar. Esse cara vai virar meme, certeza. Eu afirmo. Eu, Sarneyzinho do Maranhão, já... Edna, já... Não, Edinalda, né? Edinalda, já tá preso. Ele já tá preso. Eu vou mostrar aqui no finalzinho, ele entrando no camburão da Polícia Federal. Coloquei meus homens à disposição pra te executar. Cuidado. Cuidado com tua vida, vagabundo. Respeita o povo brasileiro. Respeita o nosso presidente. Olha lá ele com camisa da seleção entrando no camburão, olha lá. Já foi. Vamos lá. Agora, ó, agora se já não bastasse índio golpista, índio que quer intervenção militar, esses malucos todo, Sarneyzinho, agora tem padre agora, padre também. Estamos aqui na porta do Palácio da Alvorada. Eu sou o Padre Genésio, um simples brasileiro, a quem Deus concedeu a honra de ver, juntamente com outros brasileiros, o que está acontecendo no presente e o pior que pode vir a acontecer no futuro do nosso país. Convidamos, conclamamos todos então para o próximo fim de semana, domingo, dia 18, segunda-feira, dia 19, vamos dar forças às Forças Armadas, vamos lotar Brasília, vamos repetir o 7 de setembro, próximo domingo, dia 18, segunda-feira, 19, vamos nos encontrar na porta do QG de Brasília. Vamos nos encontrar na porta do Exército. Por favor, repliquem, por favor, os influencers, a boa mídia. Se você pensa na sua pátria, se você sabe do que o PT fez, do que a esquerda fez com o Brasil, com outras nações, por favor, replique então esse convite. Próximo fim de semana, Brasília. Lotemos a nossa pátria, nossa bandeira jamais será vermelha. Amém. Viva o Brasil! Viva Deus! É, gente, o negócio tá feio mesmo. Agora é padre querendo golpe militar, cara. Eu nunca vi um negócio desse. Padre querendo golpe militar. É um negócio que não tem mais cabimento, sabe? Os caras não entenderam ainda que o Bolsonaro já tá aposentado. O cara vai cuidar da vida dele, o pessoal tá acreditando ainda. Liberdade! Viva! Peraí. Aí, pessoal, tudo bem? Uma boa informação aí, hein? não vai ter terceiro turno. O que vai acontecer é o seguinte: o Bolsonaro vai deixar o pessoal entrar, governador, senador, todo mundo lá, o lavador, e automaticamente eles não vão entrar no poder. Na terça-feira ele pega o Lula e o Xandão. Vamos que vamos! E o pessoal tá acreditando ainda que vão prender o Alexandre de Moraes. Cara, ô Isabel, porque pedir golpe militar não é defender a pátria. Pedir golpe militar é você acabar com a pátria. É simplesmente por causa disso. É simplesmente por causa disso. Entendeu? É, pedir golpe militar, você não tá defendendo pátria nenhuma, você tá indo contra a pátria. Só isso, entendeu? É simples de entender, é bem simples de entender. Eu não tô aqui defendendo o Lula, já começa por aí, tá? Eu não sou eleitor do Lula e não fui eleitor do Bolsonaro esse ano, entendeu? Acabou. Simples assim. Amigo, se acalma, se acalma. Socorro! Eu tô sendo preso! Socorro! Eu tô sendo preso! Por favor! Eu tenho alertado os meus amigos, né? Eu tenho alertado os meus amigos que pedir golpe militar na frente de exército vai dar merda. Vai dar merda. E tá aí, ó. Tá aí, ó. Vai dar merda. Amigo, se acalma, se acalma. Socorro! Mas os caras estão achando que eu tô indo contra eles. Os caras estão achando que eu tô falando, ah, Vitor, você mudou de lado. Não, eu não mudei de lado. O Bolsonaro é um mentiroso, vagabundo. Ele é mentiroso. Ele enganou todo mundo. Por isso que eu não sou mais Bolsonaro. Eu votei nele em 2018. Em 2019 eu já vi que é vagabundo. É, já deu pra ver, já. É mentiroso. É como qualquer outro político mentiroso. Se juntou com o Valdemar da Costa Neto, fez um monte de coisa errada. Aí, o pessoal tá indo pra frente do exército, e tá fazendo essas merda aí, ó. Tá fazendo essas merda. Aí o que acontece? Vai dar merda, ó. Vai ser preso. Vai fazer o quê? Eu já vou... Calma. Eu tô sendo preso! Socorro! Aí eu falo pra amigo meu, ó, não faz isso, você vai ser preso, velho. Os caras tão prendendo, não faz isso, velho. Você quer ficar do lado do Bolsonaro? Fica. Mas isso aí não adianta, velho. O próprio Bolsonaro não fala o que tu fala, porque o Bolsonaro sabe que ele pode piorar a situação dele. Então ele manda você fazer. Deixa de ser otário, entendeu? Deixa de ser otário, acabou, entendeu? Olha lá, aí o maluco desse vai ter puta problemão, vai gastar dinheiro, enfim, vai acontecer um monte de coisa e é esse BO todo aí. É isso que vai acontecer, entendeu? E os caras acham que eu tô indo contra, eles. Cara, a pessoa que continua acreditando no Bolsonaro, meu, tem algum tipo de problema, não é possível. Tem algum tipo de problema. Galera, sabe o que eu vou fazer agora? Agora eu vou mostrar o vídeo do deputado que mandou a real sobre o Bolsonaro. O que vocês acham? Pode mandar agora? Tem um deputado que mandou a real sobre Bolsonaro. Acho que agora é a hora de mandar isso aqui, ó. Isso aqui, ó, não sou eu que tô falando, hein? Não sou eu que tô falando. É um dos deputados que também tá pra ser preso, provavelmente. E ele falou a real sobre Bolsonaro. Ok? Então eu vou colocar aqui pra vocês agora. Eu vou ser chamado de traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir. E eu, olhando na sua câmera, digo, não vai. não vai. E digo, não se iludam. E digo mais, saiam da... Beleza, Celso, tudo bem? Pior é quem lambibota de vagabundo, né? De cara condenado, né? Olha o Celso, o verdadeiro lambibota de político condenado. É isso aí, cara. É isso aí. Não foi ele, não. Não foi ele, não, seu trouxa. Não foi ele, não, trouxão. Você continua babando ovo mesmo, Celso. É o que tu merece mesmo. É ficar babando ovo mesmo. É isso aí mesmo. Otário. As portas dos quartéis. Vocês serão presos. E não haverá ninguém que os defenda. Assim como eu tenho certeza absoluta de que o senhor Alexandre de Moraes só está esperando o recesso parlamentar para nos prender. Eu não tenho dúvida disso. Prender quem? O senhor? Quem mais? Quem ele quiser prender. É quem ele quiser. E ele vai fazer isso com um sorriso no rosto, o mesmo sorriso que ele deu ontem, dizendo, ainda tem muitos possíveis. Eu vou ser chamado de... Prestem atenção na fala desse deputado. Ele está falando a realidade, gente. Vocês não tem que ficar bravo. É a realidade. Essa é a verdade. A realidade é essa, cara. Você não quer aceitar a realidade? Não aceita. Essa é a verdade. Traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir. E eu, olhando na sua câmera, digo, não vai. Não vai. E digo, não se iludam. E digo mais, saiam das portas dos quartéis. Quem tá falando isso é o próprio deputado bolsonarista. Ele é um dos maiores aliados. Ele é um dos maiores aliados do Bolsonaro. Ele é um dos maiores aliados do Bolsonaro. É o cara que tá do lado do Bolsonaro todo dia. É ele que tá falando. Então, você não tem que ficar nervoso comigo. Eu tô tentando fazer com que os meus amigos parem de ser imbecis e ficar bajulando político vagabundo que mentiu o tempo todo. Tem que parar. O Bolsonaro já mostrou que ele não vai fazer nada. O Bolsonaro já mostrou que ele mente. O cara mentiu o tempo todo. Vocês ainda estão acreditando nisso aí, meu? Possíveis. Eu vou ser chamado de traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir. Eu já vou lembrar o nome desse deputado, meu. Se alguém puder me ajudar aí, eu esqueci o nome desse deputado. Eu esqueci o nome dele. Nossa, ele é famoso, cara, mas eu esqueci o nome desse deputado. Se alguém puder colocar aqui nos comentários, eu esqueci o nome dele. Isso, Otoni de Paula. Otoni de Paula, obrigado, Ereni Beltrame, obrigado. Obrigado, Ereni Beltrame, obrigado mesmo, valeu. Otoni de Paula, tá? Ele é um dos caras que defendeu o Bolsonaro até o último dia. Tá aí, ó, ele mesmo tá falando pra vocês, ó, vídeo de hoje. Olha aí, ó. Possíveis. Eu vou ser chamado de traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir. E eu, olhando na sua câmera, digo, não vai. Não vai. E digo, não se iludam. E digo mais, saiam das portas dos quartéis. Vocês estão ouvindo? É o Otoni de Paula falando isso. Otoni de Paula, um dos maiores defensores e cara que fica do lado bajulando o Bolsonaro a todo tempo. Foi eleito por causa do Bolsonaro, com voto de bolsonarista. Tá aí, ó. É ele falando, ele que fez o vídeo, não sou eu. Tem nego me xingando, tem que xingar. Ah, então xinga o cara, então. Vocês serão presos e não haverá ninguém que os defenda. Nossa, tem maluco que tá falando que a voz não é do Otoni. O cara tá falando no vídeo. Olha, tem doente aqui falando que não é o Otoni de Paula. Tá aqui, ó. Vou dar um zoom na cara dele aqui, ó. Otoni de Paula, cara. Meu, acorda. Assim como eu tenho certeza absoluta de que o senhor Alexandre de Moraes só está esperando possíveis. Eu vou ser chamado de traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir. E eu, olhando na sua câmera, digo, não vai. Não vai. E digo, não se iludam. E digo mais, saiam das portas dos quartéis. Vocês serão presos e não haverá ninguém que os defenda. Assim como eu tenho certeza absoluta de que o senhor Alexandre de Moraes só está esperando o recesso parlamentar para nos prender. Eu não tenho dúvida disso. Prender quem? O senhor? Quem mais? Quem ele quiser prender. É quem ele quiser. E ele vai fazer isso com um sorriso no rosto, o mesmo sorriso que ele deu ontem, dizendo ainda tem muita gente para ser presa. E foi aplaudido. Lula disse... É inacreditável que o pessoal ainda está acreditando que vai acontecer alguma coisa. É inacreditável. Tá aqui, ó. Deputado Otoni de Paula, meu, você quer que eu fale o quê? Eu vou ser chamado de traidor por aqueles que acham que o presidente... Ó, porque é isso que acontece. Chamam qualquer um que fale a verdade sobre o Bolsonaro, que é o meu caso, o que acontece? Acontece que eles chamam, ah, você é traidor. Não, eu não sou traidor, eu tô falando a real, a verdade. Eu tô falando a verdade. Simples assim. Da mesma forma que o Otoni de Paula tá falando a verdade. E ele já está prevendo, ele já sabe que vão chamar ele de traidor por ele falar a verdade. É simples assim. É simples assim. Ele já sabe como é o modus operandi. Olha lá, Celso Franco de Moraes. Olha lá, Celso Franco de Moraes. Deixa eu ver quem é esse cara aqui. Aí. É o bajulador de político. É o lambibota de político. Ó, esse Celso de Moraes aqui, ó. Celso de Moraes, ele gosta de político que desvia dinheiro público. Ele adora. Esse cara gosta. E o cara é bolsonarista. É bolsonarista. E ele gosta de político. Ele é amigo de político que desvia dinheiro. Ele é amigo de político condenado. Eu conheço a figura aqui, ó. Conheço a figura. É gente assim. É tudo do lado aí. É tudo esses caras aí, ó. Eu vou ser chamado de traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir. E eu, olhando na sua câmera, digo, não vai. Não vai. O cara foi sincero. O cara foi correto, entendeu? O cara foi correto. Tá falando, não vai, acabou. Nossa, tem gente falando que não é o Otoni de Paula. Meu, como que pode, cara, ter gente tão absurdamente cega, cara? Como que pode ter gente cega desse jeito? Olha, como que pode isso? E digo, não se iludam. E digo mais, saiam das portas dos quartéis. vocês serão presos. É isso que eu tô falando pros meus amigos direto. Tô falando que, meu, vai dar merda isso aí. Não fica fazendo isso aí. Vocês não querem acordar do transe? Vocês não querem acordar do transe? Vocês não querem acordar que isso aí tá errado, que pedir golpe de militar tá errado? Vocês não querem acordar que o Bolsonaro enganou todos vocês? Não quer acordar? Mas não vai pra porta de quartel que vai dar besteira isso aí. Vai dar BO. E aí o pessoal fica bravo comigo. O pessoal fica bravo comigo. Esse que é o problema. Vocês não tem que ficar bravo comigo, não. Pera aí, gente, que eu acho que deu BO aqui. Deixa eu ver. Então, pessoal, é o seguinte, esse negócio de ficar aí em frente de quartel, isso não vai adiantar nada. O pessoal aqui tá louco aqui, ó, fica xingando como se alguém tivesse culpa do Bolsonaro mentir. Será que todo mundo aqui tá escrevendo aqui, ó, um pessoal, não o pessoal normal, né? O pessoal que tá comigo aqui, né? É, o pessoal que tá comigo, beleza. Agora o pessoal que tá aqui escrevendo que é bolsonarista, vocês não conseguem entender. E eu não sou petista, hein? Eu não sou petista. Eu não sou eleitor do Lula. Só que eu respeito o resultado da urna. Simples assim. Será que o pessoal não consegue entender? Não consegue entender que vocês estão errados, cara. Não conseguem entender que só vocês vão perder. Vocês não conseguem entender que vocês vão se dar mal porque o próprio Bolsonaro não fala nada. Ele manda vocês falar, ele tá usando vocês. Não conseguem entender? O Renato Silveira não consegue entender isso? É difícil vocês entenderem um negócio desse? Olha lá, o outro vem aqui, ó. 142, já falando bobagem. 142? Que 142, cara? Não existe isso de 142. Eu vou aqui... Eu vou colocar aqui um vídeo. Bom, o título... Ah, pera aí, deixa eu colocar aqui. Deixa eu ver se eu consigo botar um vídeo aqui pra vocês. Que é o vídeo que eu tenho ensinado o pessoal sobre o artigo 142, porque não é possível. Não é possível. Vamos ver se eu consigo colocar aqui para vocês. Né? Esse artigo aí que está colocado. Bom, o título desse vídeo é o artigo 142, né? Esse artigo aí que está colocando na cabeça das pessoas, fazendo elas acreditarem que um golpe militar pode ser constitucional, que é uma das maiores aberrações, né, que a gente já ouviu nesse Brasil. E isso tudo começou lá em 2019, infelizmente, no governo Bolsonaro, quando até o próprio Eduardo Bolsonaro, filho do presidente, falou que só precisava de um cabo e um soldado na porta do STF. E a partir daí criou-se aí uma fantasia na cabeça de algumas pessoas que provavelmente devem estar querendo alguma coisa que o Brasil tenha algum tipo de problema mais grave, não sei por qual motivo, por alguma coisa pessoal mal resolvida, mas não estão atentando à gravidade do que elas estão falando, que inclusive é crime perante a lei. Eu vou já explicar para vocês e deixar esse vídeo gravado como resposta para todas aquelas pessoas que estão na sua vida e repetem essa bobagem do artigo 142. Infelizmente, eu estou vendo até juristas aí, pessoas até famosas da área de direito, falando sobre o artigo 142 de maneira totalmente errada, porque entraram na política e querem os votos dessas pessoas que estão nesse transe absurdo. Mas eu preciso desabafar aqui com vocês porque não está sendo fácil. Eu estava levando numa boa todos esses vídeos, né, que eu tenho feito aqui diariamente. Hoje, por exemplo, não estava na vibe de fazer e acabei fazendo um vídeo gravado. Porque, infelizmente, inclusive, se já não bastassem pessoas de fora me xingando, me ameaçando na internet por eu dizer a verdade, e como elas não conseguem rebater o que eu falo, com argumentos, elas me ameaçam, me xingam, enfim, xingam minha família. Mas agora chegou ao ponto de amizades que eu achava que eram realmente amizades verdadeiras começarem a me atacar também. E minha mãe já dizia, né, há males que vêm para bem. E eu tô começando a me afastar, porque uma conversa natural, racional, não está funcionando mais. Infelizmente, amigos que eu considerava e pessoas que eu respeitava entraram nesse transe também e eu não fui capaz de acordá-los. Pelo contrário, cada vez que eu citava uma lei, um argumento racional, eles ficavam ainda mais agressivos comigo. Por isso eu resolvi gravar esse vídeo aqui de uma vez por todas, que você vai poder enviar para quem você acha que ainda tem uma chance de se recuperar, para que ela entenda perfeitamente que o golpe militar no Brasil não tem qualquer embasamento jurídico para que seja constitucional. Nenhum dos poderes constituídos podem ser atacados pelas Forças Armadas. As Forças Armadas estão subordinadas aos três poderes da República. Se a Constituição de 88 foi feita justamente para acabar com 20 anos de um período militar, você acha mesmo que o poder civil iria deixar uma brecha para que, de forma constitucional, o Exército ou as Forças Armadas pudessem dissolver os poderes constituídos pela própria Constituição de 88? Tem alguma lógica uma Constituição se auto-sabotar? Bom, essa é a nossa Constituição Federal, que eu baixei, atualizada, né? Baixei no site do Supremo Tribunal Federal. E eu já vim aqui logo para o artigo 142, que diz o seguinte. Eu tenho certeza que 99,9% das pessoas que pedem intervenção militar nunca leram o artigo 142 e só repetem o que recebem pelo WhatsApp. Então vamos lá. Artigo 142. Nesse primeiro parágrafo, a gente já resolve todas as interpretações, porque não existe interpretação de uma coisa tão clara. Tá? Então aqui diz o seguinte, as Forças Armadas constituídas pela Marinha, pelo Exército e pela Aeronáutica são instituições nacionais, permanentes e regulares, organizadas com base na hierarquia e na disciplina. Antes de eu continuar a ler após essa vírgula, a gente tem que lembrar que as Forças Armadas são organizadas com base na hierarquia e na disciplina. Hierarquia já demonstra que as Forças Armadas e os seus líderes, né, eles têm que entender em que posição do organograma constitucional eles estão. Se eles fossem o topo do organograma, não haveria motivo de falar sobre hierarquia e disciplina aqui. Disciplina é justamente reconhecer a hierarquia, reconhecer um comando, reconhecer uma ordem constitucional. Quando a gente continua após a vírgula, tem uma frase que o presidente da República repete muito, mas que ele não deixa explícito que existe uma continuidade depois dessa frase, que diz assim: sob a autoridade suprema do presidente da República. Ou seja, as Forças Armadas não podem agir sem uma ordem direta do presidente da República. Só que essas ordens, elas não podem ser qualquer ordem. Existe aqui uma missão. E diz aqui, sob a autoridade suprema do presidente da República, e destinam-se à defesa da pátria e à garantia dos poderes constitucionais. E jamais poderiam atacar os poderes a quem elas devem proteger. Por isso eu sempre digo que a Constituição, e principalmente o artigo 142, referente às Forças Armadas, ao contrário do que todos pensam, esse artigo, ele protege de forma integral, ele protege, inclusive com a mão armada, o próprio Supremo Tribunal Federal. Porque o Supremo Tribunal Federal faz parte dos poderes constitucionais. Ele é um dos poderes. O poder legislativo, que é a Câmara e o Senado. O poder executivo, que é o presidente. E o poder judiciário, que é o Supremo Tribunal Federal. Não existe a mínima, remota possibilidade das Forças Armadas, em qualquer situação, questionarem sequer o Supremo Tribunal Federal. Não existe. Inclusive, o próprio Superior Tribunal Militar está subordinado ao Supremo Tribunal Federal. E é assim que funciona. Só que tem a última parte, que é a parte mais importante desse artigo. E, por iniciativa de qualquer destes, garantir a lei e a ordem. Ou seja, a autoridade suprema do presidente da República também depende da iniciativa dos outros poderes. Os outros poderes também podem pedir o artigo 142, mas obviamente não contra outros poderes, e sim contra algo que esteja tirando a paz pública ou atacando o sistema democrático brasileiro, a própria pátria. Se qualquer um desses poderes pedisse hoje a intervenção militar em outro poder, estariam cometendo um golpe. E é justamente isso que todos os supostos patriotas estão pedindo. A partir do momento que o presidente da República supõe que as Forças Armadas poderiam invadir o Supremo Tribunal Federal e arrancar um ministro ou todos os ministros de lá, as Forças Armadas deixariam de ser uma instituição nacional permanente e regular para se tornarem milícias, que não precisam mais respeitar nenhuma ordem constitucional. Caso você não goste do STF, eu preciso te deixar claro que o STF, ele pode ser julgado pelo Senado Federal nos crimes de responsabilidade ou, em caso de crime comum cometido por um dos ministros, somente os próprios ministros do Supremo Tribunal podem julgar estes crimes. E não adianta dizer que gosta ou não gosta disso. Você quer mudar tudo isso? Somente com uma nova Constituinte. Então, a gente precisa entender primeiro que o golpe é crime. Você não tem direito de pedir. Isso não é liberdade de expressão. E eu tenho certeza que 99,9% das pessoas que pedem uma intervenção militar achando que ela pode ser constitucional a partir do artigo 142, são pessoas que nunca sequer abriram a Constituição para dar uma leve passada de olho e, quem sabe, ter lido somente o artigo 142. Não leram. Porque o artigo, ele é claro, ele é cristalino. Quando ele fala que as Forças Armadas, sob a autoridade suprema do presidente da República, destinam-se à defesa da pátria e à garantia dos poderes constitucionais. E por iniciativa de qualquer destes quem? Dos poderes constitucionais, garantia da lei e da ordem. As Forças Armadas estão subordinadas aos 3 poderes, cujo comando está na mão do presidente da República. O que faz com que o presidente da República tenha que ser o primeiro a dar o comando de garantir os poderes constitucionais e não atacá-los. E está aí o exemplo do Peru, onde o presidente da República tentou, de alguma forma, dissolver o Congresso, achando que as Forças Armadas estavam a seu lado. E para nossa felicidade, em menos de 2 horas ele já estava preso. É assim que funciona uma democracia. E infelizmente, se amizades estão sendo perdidas para que não sejamos coniventes com esse tipo de atrocidade contra a Constituição, é assim que deve ser. Então, pessoal, é simples assim. Artigo 142, esse negócio não existe. Aí eu vi aqui uma moça falar sobre GLO. GLO. E ela falou uma coisa totalmente errada. Negócio de GLO tem a ver com... não sei o que lá, lei governamental, não tem nada a ver. GLO é garantia da lei e da ordem, que está no artigo 142. Eu já mostrei, o artigo 142 fala sobre GLO. Só que a GLO, ela não tem esse aspecto de lei. A GLO, são normas, né? Na verdade, são normas de como o exército faz para manter a lei e a ordem e de que maneira ela deve ser aplicada. Só isso, são normas. Mas ela não pode ser aplicada em outro poder. Isso é proibido, tá? Não tem a menor possibilidade, como eu falei no vídeo. Então não existe esse negócio. O artigo 142 é para que, se caso o Brasil esteja sendo invadido ou tenha um problema grande urbano, onde a polícia militar não consiga, porque a polícia militar, ela chama polícia militar porque ela é um braço estendido do exército, né? Ela chama de braço auxiliar, né? Então, tipo assim, ela tem essa conotação, e se ela não der conta, aí sim entra o exército. O exército é o último recurso. E a GLO são as regras de como aplicar isso. É nada mais do que isso, entendeu? Deixa eu colocar aqui de novo para eu ver vocês aqui, ver os comentários. Cadê aqui? Vamos ver. No entendimento desse cara, não existe solução. Foi isso que ele falou? Sidney Guerreiro. No entendimento desse cara, não existe solução. Devemos aceitar o sistema. Mas não explicou nada. Não, meu amigo. Sidney Guerreiro. Ô, cara, você é um cara muito raso. Eu já expliquei que o artigo 142 não existe. Isso é coisa da cabeça de vocês. Se você achar que o STF não está andando bem... Só existem 2 maneiras de um ministro do STF ser processado. A primeira maneira é crime de responsabilidade. Crime de responsabilidade, o Senado pode apurar. O Senado pode investigar e julgar ministros do Supremo por crime de responsabilidade. Mas por crime comum, somente os ministros do próprio STF é que podem julgar outros ministros do STF. Então o que você está falando aí não tem o menor cabimento. É que, como você não conhece a lei, Tu acha que é assim, vai lá, não gostou e vai lá e invade. Mas não é assim não, cara. Você mora numa democracia. Eu espero que ninguém tenha a sua cabeça se um dia acharem que você tá errado. Imagina, alguém acha que você tá errado, invade a tua casa, te dá porrada e te prende. É assim que funciona a ditadura, né? Mas a gente não tá mais na ditadura, né? Graças a Deus. É, tem o devido processo legal pra isso, né? E até agora, nenhum bolsonarista me falou o que o STF fez de errado até agora. O que o STF fez de errado até agora? Vai, eu quero que alguém me fale aqui. Eu desafio alguém a falar o que o STF fez de errado até agora. Tem como alguém escrever aí? Eu sou desinformado, cara. Júlio Regis. Quem é desinformado? Fala aí, o que eu sou desinformado? Fala aí. Como que o Senado vai julgar se é farinha do mesmo saco? Então, não eleja a farinha do mesmo saco, Helena. Você tá entendendo? É assim que funciona. É assim que funciona. O poder emana do povo através dos eleitos que vão representá-los. É assim que é a lei. Não é você que sai fazendo o que você quer, não. Se você acha que tá errado o Senado, você tem que eleger outros senadores. Prendeu lá, a Aline, prenderem pessoas por liberdade de expressão. Você falar que vai matar alguém é liberdade de expressão? Aline, me diz aonde alguém só não falou nada sem ameaça que foi preso. Me fala aí. Ah, sobre código-fonte eu não vou nem responder. Porque, cara, nossa, sem código-fonte eu não vou nem... Sobre código-fonte eu nem vou responder mais, porque, meu, código-fonte já foi dado, doado, já, os caras já analisaram, Polícia Federal, cara, meu, é muita gente sem informação nenhuma, pelo amor de Deus. Até agora ninguém falou. Me fala aí alguém que foi preso, que o Alexandre de Moraes prendeu, porque só falou alguma coisa sem ameaça nenhuma e foi preso. Eu queria que alguém me falasse aí. Alguém pode me falar? Ou alguém que foi preso injustamente aí pelo Alexandre de Moraes? Pô, não tem nenhum bolsonarista pra me falar quem foi preso injustamente? Eu quero algum bolsonarista me falando aí quem foi preso injustamente. Cadê os bolsonaristas aí? Eu quero algum bolsonarista me falar. Vamos lá, algum bolsonarista aí com coragem aí, me diga quem foi preso injustamente. Vai, me diga aí. Olha lá, ninguém fala. Ninguém fala nada, não tem como. Ninguém fala nada, não tem o que falar. Então é o seguinte, ó, eu vou mostrar uma lei pra vocês aqui agora. Eu vou mostrar, já que não tem ninguém pra falar, porque não tem o que falar, né? Não tem o que falar. Olha lá, a Constituição tem tido interpretação diferente por diversos juízes, incluindo juízes do Supremo que já disseram que o papel deles é interpretar a Constituição. Vamos ver aqui. Interpretação e o artigo... Ah, pelo amor de Deus, André Varela, aonde você viu que tem interpretação de artigo 142 atingir outro? Ah, pelo amor de Deus, cara, eu botei um vídeo aqui, expliquei linha por linha. Pelo amor de Deus, cara, por favor, artigo 142 tem interpretação. Da onde você tirou isso, cara? Da onde você tirou uma barbaridade dessa? Nossa! Nossa! Artigo 142, interpretação de artigo 142. Até o Ives Gandra Martins já recuou. Ele viu que ele falou bobagem e já recuou. Até o Ives Gandra já recuou. Pelo amor! Fala bobagem. Ó, eu vou colocar aqui uma lei, eu vou colocar aqui a lei que mostra que o próprio Bolsonaro sancionou uma lei, tá? O próprio Bolsonaro sancionou uma lei que, através dessa lei, ele vai prender os próprios bolsonaristas. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Vamos ler junto aí, gente? Vamos ler? Vamos ler aí, ó. Incitar publicamente a prática de crime. Pena de detenção. Parágrafo único. Incorre na mesma pena quem incita publicamente animosidade entre as Forças Armadas ou delas contra os poderes constitucionais, as instituições civis ou a sociedade. Agora, diga aí, qual é, quando que essa lei entrou em vigor? Essa lei entrou em vigor aqui, ó, em 14, ó lá, Lei 14.197 de 2021. Foi o próprio Bolsonaro que sancionou essa lei. O próprio Bolsonaro sancionou essa lei. Foi o próprio Bolsonaro. O Bolsonaro sancionou uma lei que manda prender quem pede golpe militar. Foi o próprio Bolsonaro que sancionou a lei. E bolsonarista tá acreditando em Bolsonaro até hoje. Cara, o próprio Bolsonaro tá aqui, ó. Eu desafio o bolsonarista que vai dizer que isso aqui que eu tô falando é mentira. Tá aqui, ó. A lei foi o Bolsonaro que sancionou. O Bolsonaro mesmo tá falando. Se vocês falarem em golpe militar, vocês vão presos. É o próprio Bolsonaro que tá ferrando vocês. Vocês são muito burros, cara. Eu tô aqui pra ajudar vocês a não serem presos de bobeira, porque um político mentiroso tá mentindo pra vocês. O Bolsonaro mente e vocês acreditam. Tá aí, ó. A lei foi sancionada em 2021. Vocês lembram que o 2021 foi aquele 7 de setembro, onde o Bolsonaro falou que não ia catar mais nada do Alexandre de Moraes. E depois ele foi escrever a cartinha pro Temer. Ele foi escrever uma cartinha junto com o Temer para pedir desculpa pro Alexandre de Moraes. E foi logo depois que aconteceu isso que ele sancionou essa lei aí. O Bolsonaro tá mentindo na cara de vocês, pedindo e falando que vai chegar a hora. Ai, vai chegar a hora. Não vai chegar a hora nenhuma. Não vai chegar. É mentira, não vai chegar nada. Meu, tá aí, tá escrito aí, cara. Tá escrito aí. O Bolsonaro fez uma lei pra prender vocês. O Bolsonaro, eu vou falar com todas as palavras devagar, ó. O Bolsonaro fez esta lei aqui, ó. Esta lei aqui, ó, que tá aqui, ó, ó. Essa lei que tá aqui, ó. Essa lei que tá aqui. Essa lei aqui, ó, ó. Essa lei foi sancionada pelo Bolsonaro para prender quem está na frente de quartel pedindo golpe militar. Essa lei foi feita por ele. Ó, essa lei foi sancionada por ele. Sancionada. Acabou. Não tem o que discutir. E outra coisa. Eu vou mostrar um vídeo agora aqui pra vocês, que é um vídeo do Flávio Bolsonaro falando que era contra a CPI da Lava Toga. Se vocês não gostam do Alexandre de Moraes, o Senado, o filho do Bolsonaro, Flávio Bolsonaro, é senador. E ele poderia ter aberto uma CPI da Lava Toga para investigar ministros. Ele não quis abrir. Ele mesmo não quis. E eu vou colocar aqui, ó. Eu vou colocar aqui, ó, ó. Recentemente, nós vimos o Ministério Público querendo notificar o Luciano Hang por usar a bandeira do Brasil. muito se fala de que realmente há a necessidade de haver algum tipo de check and balances ali, né? Esse accountability do Ministério Público que hoje não existe. E algumas pessoas criticam, ou criticam muito com relação a abuso de autoridade, né? Que você foi contra. Você poderia explicar para nós o porquê, qual o motivo? Olha, na verdade, eu estava aguardando os versos do presidente, né, para poder me posicionar oficialmente sobre isso. Qualquer profissão, em qualquer esfera, tem os bons e os maus profissionais. Se há excesso por parte de alguém, se há abuso por parte de alguém de autoridade, seja ele quem for, é óbvio que isso tem que ter algum freio. Tanto é que o presidente Bolsonaro não vetou integralmente esse projeto de lei. E o meu voto vai seguir exatamente, Oala, aquilo que o presidente determinou que fosse vetado. Voto para que os vetos que o presidente fez sejam mantidos. Aí não tenho... E até importante essa pergunta, já entrando na questão da CPI da Lava Toga, eu repito aqui, não tenho rabo preso com ninguém, não devo favor para ninguém. O que aconteceu no Supremo, por decisão do Toffoli, ele nada mais fez do que cumprir a lei, então não me... Olha lá que bonito, ó. O Flávio Bolsonaro foi beneficiado por uma decisão do Toffoli, do STF. Agora, olha o que ele vai falar em seguida agora, ó. Ele tá falando que não foi nada, que foi justo, que a decisão do Toffoli foi justa com relação às coisas que ele faz. Olha agora. Fez favor nenhum, ele obedeceu à Constituição, não tô devendo nada. Agora, eu tenho a clara percepção que uma CPI com essa pauta, além de ser uma coisa questionável, você começar a entrar no mérito das decisões de cada ministro, é uma coisa que se discute, eu não tenho a menor dúvida que isso toca fogo no país. Todo mundo sabe como começa e ninguém sabe como termina uma CPI. E mais... Tá aí, ó, ele falando que ele é contra investigar ministro e ele é contra ficar questionando decisão de ministro. Tá aí, ó. Tá aí, ó. Tá aqui, ó. Quero saber qual bolsonarista que vai falar o contrário disso aí, ó. É o filho do presidente, Flávio Bolsonaro. Portanto, essa pergunta, já entrando na questão da CPI da Lava Toga, eu repito aqui, não tenho rabo preso com ninguém, não devo favor pra ninguém. O que aconteceu no Supremo, por decisão do Toffoli, ele nada mais fez do que cumprir a lei, então não me fez favor nenhum, ele obedeceu à Constituição. Tá aí, ó, elogiando o ministro Toffoli. Está elogiando o ministro Toffoli. Cadê os bolsonaristas pra falar mal do Flávio Bolsonaro? Cadê? Cadê bolsonarista? Cadê os bolsonaristas? Constituição. Não tô devendo nada. Agora, eu tenho a clara percepção que uma CPI com essa pauta, além de ser uma coisa questionável, você começar a entrar no mérito das decisões de cada ministro, é uma coisa que se discute. Eu não tenho a menor dúvida que isso toca fogo no país. Todo mundo sabe como começa e ninguém sabe como termina uma CPI. E mais, você vai colocar um poder legislativo em confronto com o poder judiciário. É óbvio, né, que haverá um conflito épico. Aline, ele elogiou, ele falou que ele seguiu a Constituição. Ele seguiu a Constituição da mesma forma que o Alexandre de Moraes está seguindo a Constituição. Fim de papo. Eu não tô falando que a justiça é perfeita. Eu mesmo já fui vítima de decisões que eu não gostei, que eu achei absurdas. Mas no caso do Alexandre de Moraes, ele tá fazendo o correto. Não tem o que fazer. Tanto é que o presidente Bolsonaro não vetou integralmente esse projeto de lei. E o meu voto vai seguir exatamente, Oala, aquilo que o presidente determinou que fosse vetado. Repito aqui, não tenho rabo preso com ninguém, não devo favor para ninguém. O que aconteceu no Supremo, por decisão do Toffoli, ele nada mais fez do que cumprir a lei, então não me fez favor nenhum, ele obedeceu à Constituição. Tal de Paulo Machado, ó, Paulo Machado. Vê se esse Paulo Machado tem algum argumento pra quebrar o que eu tô mostrando aqui. Eu tô esfregando na cara a verdade na verdade dos Bolsonaro, na cara dos bolsonaristas, mas eles não aceitam. Eles não aceitam. Olha lá, Ricardo Alvarenga, fala o que tá errado aqui, ó. Mostra aqui, eu tô mostrando o filho do presidente elogiando aqui o STF, tá aqui, ó. Não tô vendo nada. Agora, eu tenho a clara percepção que uma CPI com essa pauta, além de ser uma coisa questionável, você começar a entrar no mérito das decisões de cada ministro, é uma coisa que se discute, eu não tenho a menor dúvida que isso toca fogo no país. Todo mundo sabe como começa e ninguém sabe como termina uma CPI. E mais, você vai colocar um poder legislativo em confronto com o poder judiciário. É óbvio, né, que haverá um conflito épico e logo no momento que tudo que a gente não precisa é uma guerra institucional. Precisa gerar emprego, recuperar a economia, aprovar a reforma da Previdência, reforma tributária. Qual o compromisso que uma CPI dessa tem com o futuro do Brasil? Olha aí, ó, ele é contra questionar. Ele é contra questionar os ministros do STF. Totalmente contra. Por que os bolsonaristas estão reclamando? Eu te pergunto, e mais, tem um agravante no meu caso particular, ó, que por eu ser filho do presidente, é óbvio, e qualquer coisa que eu faça, alguns interpretam como se fosse o presidente dando ordem para fazer. Então o presidente, o chefe do Poder Executivo, tem um filho que é senador e que assina uma CPI para investigar o judiciário. Então quer dizer que por você ser filho do presidente, você fica chato você abrir uma CPI. Então o que tu tá fazendo aí? Tu não devia nem ter se candidatado. O pessoal votou em você porque é trouxa. Não adianta, né? Não adianta. Então a gente vai falar um negócio aqui, eu vou mostrar para vocês agora. O que o André Mendonça tá fazendo, o ministro. Se vocês não gostam do STF, então agora eu vou aproveitar que todos vocês estão aí e agora esfregar na cara de bolsonarista agora. Eu vou esfregar na cara dos bolsonaristas agora a verdade aqui, ó. Vamos lá, ó. Primeira coisa, o que acontece? André Mendonça pediu vistas de um processo de um pastor, né? E por que ele pediu vista? Porque ia acabar o prazo, ia ser arquivado o processo contra esse pastor. E esse pastor é amigo dele. Olha o que aconteceu. Prestem atenção nisso aqui. Uma vez definido pelo Supremo a incidência do artigo 28A aos processos em curso e adotando a analogia que já foi feita no caso ao qual eu me referi, em tese, a Procuradoria-Geral da República poderá tratar também na mesma direção. Vocês vão ver o que o ministro André Mendonça fez em favor de um deputado que que tá para ser condenado, né, por rachadinha, já há anos. Tá pra ser condenado, chegou no STF e o André Mendonça salvou a pele dele. Olha isso. Agora, esse André Mendonça é o cara do Bolsonaro. Tá salvando o deputado pastor que tá condenado, tava quase condenado por rachadinha. Olha aí. E nesse sentido, até uma preocupação, não só nesse caso, mas até daquilo que foi falado ontem em reunião com o presidente eleito, uma política de desencarceramento, uma redução de litigiosidade em casos penais. Eu nem vou me estender no fato de eu estudar esses acordos há mais de 10 anos e defendo a implantação dessa sistema. Ah, ele não é pastor? Tá falando que ele não é pastor? Então vamos ver aqui, porque eu tenho o vídeo da igreja, beleza? No direito brasileiro, fiz isso, inclusive nos acordos de leniência. Há 2 meses atrás, fiz um seminário tratando do Acordo de Não Persecução Penal. Então, eu peço vista dos autos, senhora presidente, até para que no intervalo Vossa Excelência possa, eventualmente, avaliar. O eminente relator tem alguma manifestação? Porque esse processo veio, né, nós incluímos em pauta em função de não deixarmos ocorrer a prescrição sem julgamento. Olá, já venceu agora, já passou uns 20 dias já que prescreveu. Já passou 20 dias que prescreveu. Olha lá. Que vai acontecer nos próximos dias. Registro, perdão, é importante, presidente. A prescrição está em vias de ocorrer nos primeiros dias de dezembro, me deixe dizer com precisão. Que a lembrança que eu tenho é 1º ou 2 de dezembro. Isso, né? Seria... Isso. A pena em concreto, a proposta por mim, endossada pelo ministro Fachin, estaria prescrita a partir do dia 2 de dezembro. Olha lá, a partir do dia 2 de dezembro, o cara não responderia mais pelo desvio de dinheiro, porque iria acontecer a prescrição. Olha lá, olha o ministro Barroso falando. Endossada pelo ministro Fachin, estaria prescrita a partir do dia 2 de dezembro. Não só a questão da prescrição, mas segundo a turma, a primeira tem posições diversas em relação ao acordo de não persecução penal. Mas pouco importa isso, com todo respeito, ministro André, porque o artigo 28A é muito claro. Independentemente da posição que o plenário tomar, se é até o oferecimento da denúncia ou até o trânsito em julgado, pouco importa pelo seguinte, só cabe acordo de não persecução penal se o investigado tiver confessado formal e circunstancialmente a prática da infração penal. O réu aqui, em todas as etapas, ele não confessa. O réu, em todas as etapas, ele se diz inocente. Então, por que nós vamos aguardar o plenário decidir a questão de acordo de não persecução penal se o réu não confessou? Ele nem tem a possibilidade de acordo de não persecução penal. Nos autos aqui não existe a mínima possibilidade de acordo de não persecução penal. Aqui, a representante do Ministério Público, vice-procuradora-geral da República, doutora Lindora Araújo, fez uma sustentação e veemente sustentação oral da tribuna na sessão de início de julgamento. E, portanto, sem sugerir em nenhum momento a ideia de oferecer um acordo de não persecução, que, de resto, com todas as vênias, não é direito subjetivo do acusado. Portanto, nós estamos numa situação em que o quadro me parece bastante claro o que está acontecendo. Uma vez definido. Agora, gente, eu vou colocar o outro vídeo. O que aconteceu? O André Mendonça pediu vista sobre persecução penal, sendo que o pastor não tem direito à persecução penal, porque ele não assumiu o crime, né? Então, aí olha aqui, ó. Olha quem é, olha o André Mendonça falando do réu. Olha o vídeo do André Mendonça falando do réu. Em terceiro lugar, agradecer a um homem que vocês enviaram para Brasília, que eu conheci há cerca de 3 anos, e que se tornou essencial durante a minha caminhada, previamente à indicação e pós-indicação até a sabatina. Olha o cara tá falando, ele tá falando que o cara fez tudo, ele só tá lá por causa desse cara. E esse cara é investigado e tava quase para ser condenado, olha lá. Eu tava lendo o relatório dos irmãos da igreja, e vendo que há um ministério específico aqui que trata das questões políticas da igreja. E é bom ver que vocês tratam isso como um ministério, porque isso se refletiu, e o pastor e deputado federal Silas Câmara. Aê, o jumento que tá falando que o cara não é pastor, o jumento que tá falando aqui na live que o cara não é pastor, o próprio André Mendonça chamou o cara de pastor. Tu é um jumento, tu aí que tá falando que o cara não é pastor, tu é um jumento, tu não passa de um jumento, tu é um imbecil jumento, olha aí, ó, tá aí, ó, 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 eu vou colocar até de novo aqui o vídeo, eu vou colocar aqui, ó. E é bom ver que vocês tratam isso como um ministério, porque isso se refletiu, e o pastor e deputado federal Silas Câmara foi... Eba! O quê? Eu não escutei direito? Como é que é? Eu não escutei direito. É pastor e deputado Silas Câmara? Eu não escutei direito. Como que é? Cadê aí? Cadê o cara que tá falando aí que não era? Cadê? Cadê? Escutou? Escutou? Ah, meu irmão, ô, tu acha que eu tô aqui de brincadeira, mano? Ô. Políticas da igreja. E é bom ver que vocês tratam isso como um ministério, porque isso se refletiu, e o pastor e deputado federal Silas Câmara foi um ombro amigo que Deus enviou através de vocês. Esse pastor aí e deputado, ele... ele tava quase para ser condenado no STF por rachadinha. Tava todo mundo ia votar para ele ser condenado. O que aconteceu? Faltava um mês para prescrever o prazo para ele ser julgado. Faltava um mês. O que o André Mendonça fez? Foi lá e pegou para pedir vista de uma parte do processo que não tem nem sentido. Porque a persecução penal, esse cara não tem mais direito à persecução penal. Entendeu? Não tem direito. Mas o André Mendonça quis mesmo assim. Aí o que aconteceu? O que aconteceu? Deve estar na mão do cara até hoje. Olha aí, cadê? O cara aí não vai ser julgado. Para que eu pudesse chegar onde eu cheguei. Então, meu muito obrigado, deputado pastor Silas Câmara. O próprio ministro que pediu vista, o próprio ministro que pediu vista é o cara que está elogiando o réu. Réu. Olha o vídeo do o ministro elogiando o réu e o ministro pediu vista do coisa, sendo que ia prescrever. Olha aí, tá aí, tá aí. Aí tá aí, ó. Não gostou, meu amigo? Não gostou é a verdade, não gostou é problema seu, cara. Não tem nada a ver com isso. Tá aí, ó. Tá aí, ó. Então, refletiu e o pastor e deputado federal Silas Câmara foi um ombro amigo que Deus enviou através de vocês para que eu pudesse chegar onde eu cheguei. Então, meu muito obrigado, deputado pastor Silas. Ou seja, ele falou abertamente que ele só é ministro por causa desse político. Aí ele chega lá, depois que ele já virou ministro, olha o que ele faz. Uma vez definido pelo Supremo a incidência do artigo 28A aos processos em curso e adotando a analogia que já foi feita no caso ao qual eu me referi, em tese, a Procuradoria-Geral da República poderá tratar também na mesma direção. E, nesse sentido, até uma preocupação, não só nesse caso, mas até daquilo que foi... Ó... O tal de Artemis aí, tal de Artemis Arantes, mostra aí ele pregando. Eu não me importa o que tu acha ou deixa de achar, se ele pregou ou não pregou. Você sabe com quem você tem que brigar? Com quem chamou ele de pastor. Quem chamou ele de pastor foi o próprio ministro do STF. Então você vai lá no ministro, e fala. Vai lá no ministro. Vai lá. Olha aí, o bolsonarista que tá reclamando do Alexandre de Moraes, eu quero ver esses bolsonaristas reclamarem do André Mendonça, que fez pior, ó. Tá aí, ó. O Alexandre de Moraes, até agora, eu não vi ele fazer nada de errado. Agora, tá aí, ó. Isso aí que o André Mendonça fez, tá aí, ó. Eu nem vou me estender no fato de eu estudar esses acordos há mais de 10 anos e defendo a implantação dessa sistemática no direito brasileiro. Fiz isso, inclusive, nos acordos de leniência. Há 2 meses atrás, fiz um seminário tratando do acordo de não persecução penal. Então, eu peço vista dos autos, senhora presidente, até para que, no intervalo, Vossa Excelência possa, eventualmente, avaliar. O eminente relator tem alguma manifestação? Porque esse processo veio, né, nós incluímos em pauta, em função de não deixarmos ocorrer a prescrição sem julgamento. Eles queriam julgar para não ter prescrição, porque todo mundo reclama que os processos demoram e que os caras que são políticos bandidos saem ilesos. Agora que eles iam condenar o cara, aí o que aconteceu? Condenar, ou sei lá, né? Iam julgar o cara, aí o André Mendonça vai lá e pede vista, sabendo que vai prescrever. Que vai acontecer nos próximos dias. Registro, perdão, é importante, presidente. A prescrição está em vias de ocorrer nos primeiros dias de dezembro, me deixe dizer com precisão. Que a lembrança que eu tenho é 1º ou 2 de dezembro. Isso, né? Isso. A pena em concreto, a proposta por mim, endossada pelo ministro Fachin, estaria prescrita a partir do dia 2 de dezembro. Não só a questão da prescrição, mas... a segunda turma, a primeira tem posições diversas em relação ao acordo de não persecução penal. Mas pouco importa isso, com todo respeito, ministro André, porque o artigo 28A é muito claro. Independentemente da posição que o plenário tomasse é até o oferecimento da denúncia ou até o trânsito em julgado. Pouco importa pelo seguinte, só cabe acordo de não persecução penal se o investigado tiver confessado formal e circunstancialmente a prática da infração penal. O réu aqui, em todas as... Sempre tem um bolsonarista maluco falando bobagem aqui, né? Olha lá. Vamos lá. Cadê aqui, ó? Vamos lá. Tal de Marco... O quê? Marco o quê? Marco Aurélio Lima. Esse coitado não tem noção do que fala. Meu cachorro latindo tem... Vem cá, o que eu falei aqui que tá errado? Vai lá, fala aí. De quem que você tá falando, cara? Marco Aurélio, de quem você tá falando? Não tô entendendo. Não tô entendendo. Etapas, ele não confessa. O réu, em todas as etapas, ele se diz inocente. Então, por que nós vamos aguardar o plenário decidir a questão de acordo de não persecução penal se o réu não confessou? Ele nem tem a possibilidade de acordo de não persecução penal. Nos autos aqui não existe a mínima possibilidade de acordo de não persecução penal. Aqui, a representante do Ministério Público, vice-procuradora-geral... Tá aí a prova de que o André Mendonça... Tá favorecendo uma pessoa, porque não precisava ter pedido vista disso. Na minha opinião, não precisava ter pedido vista disso. E na minha opinião, pelo que diz a lei, né, ele deveria se julgar suspeito, né, porque ele é amigo do réu. Ele é amigo do réu. E tá aqui, ó. Ele é amigo do réu. Não tem o que discutir. Em terceiro lugar... agradecer a um homem que vocês enviaram para Brasília, que eu conheci há cerca de 3 anos e que se tornou essencial durante a minha caminhada, previamente à indicação e pós-indicação até a sabatina. Eu estava lendo o relatório dos irmãos da igreja e vendo que há um ministério específico aqui que trata das questões políticas da igreja. E é bom ver que vocês tratam isso como um ministério, porque isso se refletiu, e o pastor e deputado federal Silas Câmara foi um ombro amigo que Deus enviou através de vocês para que eu pudesse chegar onde eu cheguei. Então, meu muito obrigado, deputado pastor Silas Câmara. Como pode um cara julgar um réu que ele é amigo? Ele pediu vista para o processo de um amigo. Ele não devia nem estar no processo. Ele devia estar excluso do processo. Coisa absurda, né? Coisa absurda. Mas tá aí. Esse aí é o ministro do Bolsonaro. Por que nenhum bolsonarista fala mal do Bolsonaro? Por que nenhum bolsonarista fala mal do ministro do Bolsonaro? Por quê? Por que será? Né? Por que será? Então é isso, né? É isso. É a hipocrisia, né, bolsonarista? Hipocrisia, né? Hipócritas, né? E eu vou então, gente, já são 10h15, já mais de 2 horas de live. Eu vou deixar aqui no loop, hoje. Eu vou deixar no loop o vídeo do deputado mandando a real pros bolsonaristas. Eu vou deixar no loop esse vídeo aqui, ó. Eu quero primeiro mandar um beijo pra todo mundo aí, um abraço. Vamos lá. Eliane Barbosa, valeu por estar conectada. Rosineide Paula, obrigado. Eliane Barbosa, obrigado. Selma, obrigado. Aline, obrigado. A Claudete Palma, obrigado. Gilberto de Jesus, Maria José. Quem mais aí quer que eu mande um alô aí? Janice Alves Santos. Você já estava aqui na outra live, né? Obrigado. Mariane Alves Macedo, obrigado por estar conectada. Selma G dos Santos, obrigado. Isabel Cristina, valeu, Isabel, obrigado, espero que tenha gostado. Agatha, valeu, obrigado por mais uma vez estar junto. Ereni Beltrame, valeu. Marcelo Maurício, você é petista. Cara, eu não voto no PT. Só que, cara, eu não sou obrigado a votar no Bolsonaro por causa disso. Bolsonaro, pra mim, é isso aí que vocês estão vendo, que eu tô mostrando. Maria José, cara bom, sabe? Obrigado, Maria. Vera Lúcia Cordeiro, obrigado. Fabi Varge, obrigado. Deusa Guimarães. Fala palavrão, né? Boa noite, Fábio. Obrigado por estar conectado. Lena Moraes. Pô, obrigado, Lena. Valeu. Andréa Reis. Obrigado. Show de bola. Gostei muito da presença de todos vocês. Valeu. Então eu vou deixar aqui um vídeo icônico para todo mundo ficar... vendo enquanto eu termino a live aqui. Esse vídeo é maravilhoso, ó. Eu quero que todo mundo fique vendo esse vídeo sem parar. Vou deixar ele no loop aqui, ó, para todos os bolsonaristas ficar vendo. Um grande beijo para todo mundo, beijo no coração dos homens e das mulheres que estavam aqui hoje vendo a live e participando. Obrigado mesmo, Evelyn Galeazzi, valeu. Aleda de novo, Marcelo Maurício, Josefa Nunes, valeu. É isso aí. Então, beleza. Vou lá, então. Rosineide, valeu, Rosineide. Beijo pra você também. Valeu, até mais. Que acham que o presidente Bolsonaro vai agir e eu, olhando na sua câmera, digo, não vai. Não vai. E digo, não se iludam. E digo mais, saiam das portas dos quartéis. Vocês serão presos e não haverá ninguém que os defenda. Assim como eu tenho certeza absoluta de que o senhor Alexandre de Moraes só está esperando o recesso parlamentar para nos prender. Eu não tenho dúvida disso. Prender quem? O senhor? Quem mais? Quem ele quiser prender. É quem ele quiser. E ele vai fazer isso com um sorriso no rosto, o mesmo sorriso que ele deu ontem, dizendo ainda tem muita gente para ser presa. E foi aplaudido. Lula disse... Eu vou ser chamado de... traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir, e eu, olhando na sua câmera, digo, não vai. Não vai. E digo, não se iludam. E digo mais, saiam das portas dos quartéis. Vocês serão presos. E não haverá ninguém que os defenda. Assim como eu tenho certeza absoluta de que o senhor Alexandre de Moraes só está esperando o recesso parlamentar para nos prender. Eu não tenho dúvida disso. Prender quem? O senhor? Quem mais? Quem ele quiser prender. É quem ele quiser. E ele vai fazer isso com um sorriso no rosto, o mesmo sorriso que ele deu ontem, dizendo ainda tem muita gente para ser presa. E foi aplaudido. Lula disse... Eu vou ser chamado de traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir. E eu, olhando na sua câmera, digo, não vai. Não vai. E digo, não se iludam. E digo mais, saiam das portas dos quartéis. Vocês serão presos e não haverá ninguém que os defenda. Assim como eu tenho certeza absoluta de que o senhor Alexandre de Moraes só está esperando o recesso parlamentar para nos prender. Eu não tenho dúvida disso. Prender quem? O senhor? Quem mais? Quem ele quiser prender. É quem ele quiser. E ele vai fazer isso com um sorriso no rosto, o mesmo sorriso que ele deu ontem, dizendo ainda tem muita gente para ser presa. E foi aplaudido. Lula disse... Eu vou ser chamado de traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir. E eu olhando... na sua câmera, digo, não vai. Não vai. E digo, não se iludam. E digo mais, saiam das portas dos quartéis. Vocês serão presos. E não haverá ninguém que os defenda. Assim como eu tenho certeza absoluta de que o senhor Alexandre de Moraes só está esperando o recesso parlamentar para nos prender. Eu não tenho dúvida disso. Prender quem? O senhor? Quem mais? Quem ele quiser prender. É quem ele quiser. E ele vai fazer isso com um sorriso no rosto, o mesmo sorriso que ele deu ontem, dizendo ainda tem muita gente para ser presa. E foi aplaudido. Lula disse... Eu vou ser chamado de traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir. E eu olhando na sua câmera, digo, não vai. Não vai. E digo, não se iludam. E digo mais, saiam das portas dos quartéis. Vocês serão presos. E não haverá ninguém que os defenda. Assim como eu tenho certeza absoluta de que o senhor Alexandre de Moraes só está esperando o recesso parlamentar para nos prender. Eu não tenho dúvida disso. Prender quem? O senhor? Quem mais? Quem ele quiser prender. É quem ele quiser. E ele vai fazer isso com um sorriso no rosto, o mesmo sorriso que ele deu ontem, dizendo ainda tem muita gente para ser presa. E foi aplaudido. Lula disse... Eu vou ser chamado de... traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir. E eu olhando na sua câmera, digo, não vai. Não vai. E digo, não se iludam. E digo mais, saiam das portas dos quartéis. Vocês serão presos. E não haverá ninguém que os defenda. Assim como eu tenho certeza absoluta de que o senhor Alexandre de Moraes só está esperando o recesso parlamentar para nos prender. Eu não tenho dúvida disso. Prender quem? O senhor? Quem mais? Quem ele quiser prender. É quem ele quiser. E ele vai fazer isso com um sorriso no rosto, o mesmo sorriso que ele deu ontem, dizendo ainda tem muita gente para ser presa. E foi aplaudido. Lula disse... Eu vou ser chamado de traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir. E eu olhando na sua câmera, digo, não vai. Não vai. E digo, não se iludam. E digo mais, saiam das portas dos quartéis. Vocês serão presos. E não haverá ninguém que os defenda. Assim como eu tenho certeza absoluta de que o senhor Alexandre de Moraes só está esperando o recesso parlamentar para nos prender. Eu não tenho dúvida disso. Prender quem? O senhor? Quem mais? Quem ele quiser prender. É quem ele quiser. E ele vai fazer isso com um sorriso no rosto, o mesmo sorriso que ele deu ontem, dizendo ainda tem muita gente para ser preso. E foi aplaudido. Lula disse... Eu vou ser chamado de traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir. E eu olhando... na sua câmera, digo, não vai. Não vai. E digo, não se iludam. E digo mais, saiam das portas dos quartéis. Vocês serão presos. E não haverá ninguém que os defenda. Assim como eu tenho certeza absoluta de que o senhor Alexandre de Moraes só está esperando o recesso parlamentar para nos prender. Eu não tenho dúvida disso. Prender quem? O senhor? Quem mais? Quem ele quiser prender. É quem ele quiser. E ele vai fazer isso com um sorriso no rosto, o mesmo sorriso que ele deu ontem, dizendo ainda tem muita gente para ser preso. E foi aplaudido. Lula disse... Eu vou ser chamado de traidor por aqueles que acham que o presidente Bolsonaro vai agir. E eu olhando na sua câmera, digo, não vai. Não vai. E digo, não se iludam. E digo mais, saiam das portas dos quartéis. Vocês serão presos. E não haverá ninguém que os defenda. Assim como eu tenho certeza absoluta de que o senhor Alexandre de Moraes só está esperando o recesso parlamentar para nos prender. Eu não tenho